Bom dia a Bom dia a todos. todos. Meu nome é Christian e é uma honra é uma honra dar início ao seminário de comemoração dos 20 anos da CEANVISA, 2002 a 2022, a ética em novos contextos e valores permanentes. Para dar início à comemoração dos 20 anos da CEANVISA, eu convido a todos a assistir uma fala gravada do nosso diretor-presidente, diretor Antônio Barra Torres. Bom dia a todos. É um privilégio saudar os participantes do seminário em comemoração aos 20 anos de criação da Comissão de Ética da Anvisa, que tem como tema de 2002 a 2022 a ética em novos contextos e valores permanentes. Desde o começo deste mês de maio, em que é comemorado o Dia Nacional da Ética, a CEANVISA vem realizando ações de promoção da ética, divulgação de temas e campanhas informativas, a fim de mobilizar o nosso conjunto de agentes públicos à reflexão e à prática de condutas éticas no nosso cotidiano. A Anvisa foi pioneira dentre as agências reguladoras, tendo instituído sua comissão de ética em 15 de maio de 2002, como sinal de seu compromisso de promover a conduta ética de seus agentes públicos. São 20 anos de intensas contribuições à formação dos servidores e colaboradores e, consequentemente, ao fortalecimento da imagem institucional da Anvisa, 20 anos atuando como uma instância fundamental para orientar os agentes públicos quanto à melhor conduta no exercício de suas atribuições. Posso afirmar que a respeitabilidade desta agência nacional, ainda mais evidenciada nas recentes crises, expressa no aspecto técnico de suas decisões, firmeza na defesa de sua autonomia e resiliência ante pressões externas de toda a sorte, bem como de um de seus propulsores, a atuação da CEANVISA. Os valores éticos defendidos e difundidos nesta agência por meio do trabalho da CEANVISA permanecem os mesmos: a integridade, a moralidade, a probidade, a urbanidade, a impessoalidade, a eficiência e tantos outros princípios e valores que seguem sendo o norte da atuação da Anvisa e da conduta de seus agentes públicos. Nesse sentido, é importante que o presente momento de comemoração seja aproveitado também para reflexão e o aprendizado sobre como melhorar, adequar as nossas atividades e relações no trabalho, que estão sempre em transformação, aos valores éticos que são perenes. Gostaria de agradecer a honrada presença do presidente da Comissão de Ética Pública, Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega, e a todos os que participarão deste evento. Agradeço ainda ao apoio da CEP, da CGU e do Instituto IRPC Brasil. Finalizo parabenizando a CEANVISA pelos seus 20 anos e a cada servidor que contribuiu direta ou indiretamente com o desenvolvimento dos seus trabalhos. Aproveito para reafirmar o apoio restrito e permanente por parte desta gestão ao nobre e imprescindível trabalho realizado por essa comissão. A todos, um bom evento. Muito bem, Muito bem, dando continuidade ao nosso evento, passo agora para as boas-vindas do nosso colega e presidente da Comissão de Ética da Anvisa, Luiz Cruz, com a palavra. Luiz, você pode ligar o seu microfone, por gentileza? Bom dia a todos. É uma grande alegria contar com a participação de todos os presentes para celebrarem conosco os 20 anos da Comissão de Ética da Anvisa.
nós aproveitamos essa oportunidade para colocar em prática uma das nossas principais atribuições, mais uma vez, oferecendo este evento de capacitação em temas sobre ética para todos os agentes públicos da Anvisa e outros nossos convidados, parceiros na gestão da ética no Serviço Público Federal. Mas como hoje é um dia de festa também, eu quero aproveitar para fazer algumas saudações importantes e peço licença a vocês para mencionar algumas pessoas que estão trabalhando conosco, né, nessa missão de zelar pela ética no Serviço Público Federal. Meus colegas de comissão, André Magela e Ana Duzzi, membros titulares, Renata Menezes, Doriane Patrícia Ferraz e Larissa Valdez, membros suplentes, pessoas de qualidade inigualável, com quem eu tenho a honra de conduzir a gestão da ética na Anvisa. Saúdo ainda a nossa secretária executiva, Kiara Cruz, e seu substituto, Adelson Ramos, colegas prestimosos nos nossos suportes e amparos que viabilizam podermos fazer o nosso melhor nessa gestão. E é importante frisar que todo o trabalho que temos feito desde que assumimos a gestão em 2019 até hoje, que vocês puderam ter conhecimento no podcast lançado na segunda-feira, né, só foi possível porque nós temos uma secretaria executiva exclusiva nos dando apoio em todos os nossos trabalhos e em toda a nossa atuação. Bem, é importante lembrar que esse evento não começa hoje, ele começou na realidade no dia 2 de maio, a data que celebra o Dia da Ética, e por uma muito feliz coincidência, foi o dia que iniciou a vigência do novo Código de Ética da Anvisa. A CEANvisa, junto com a sua Secretaria Executiva, a Coordenação Administrativa da Comissão de Ética, pensaram numa celebração que pudesse mobilizar todos os agentes públicos a refletirem sobre a importância desse tema no nosso dia a dia. Então, a semana de 2 a 6 de maio nos trouxe breves reflexões diárias sobre ética, iniciando com as boas-vindas ao novo código e relembrando a todos deste aniversário importante para todos os agentes públicos da Anvisa. Depois, na semana de 9 a 13, foram enviados quiz diários, pequenos testes para que nós testássemos os nossos conhecimentos sobre os temas relacionados à ética. O intuito desses testes foi o de instigar a curiosidade das pessoas sobre o tema da ética e fazê-las refletir sobre como esse conhecimento é importante para o desenvolvimento da nossa vida profissional. E nesta semana, iniciamos com a divulgação de um podcast informativo sobre as principais ações da CEANvisa nos últimos 3 anos, a nossa atual gestão, como uma forma de ampliar o conhecimento de todos sobre os nossos trabalhos, tornando-os mais transparentes e próximos de todos, para que todos saibam que podem contar com a comissão sempre que for necessário recorrer aos nossos serviços. Depois, conclamamos novamente a todos para conhecerem o novo Código de Ética da Anvisa, destacando aspectos importantes trazidos no texto quanto aos valores, compromissos e vedações. E ontem divulgamos o sistema EPATRI, plataforma da Controladoria Geral da União, por meio da qual os agentes públicos devem realizar suas declarações de bens e os ocupantes de cargo em comissão de nível igual ou superior a DS5 devem fazer as suas declarações de conflito de interesses. E hoje estamos aqui coroando este grande evento com esse seminário de celebração que tem como tema 2002 a 2022 a ética em novos contextos e valores permanentes. Este tema geral foi pensado e escolhido tendo em vista as grandes mudanças normativas, sociais e de relações de trabalho dos últimos 20 anos que têm impactado nas relações humanas e, consequentemente, no movimentar ético das pessoas. Trazemos hoje também uma reflexão sobre as disposições do Decreto 10.889 de 2021, que aborda a relação do agente público diante de interesses privados, sempre presente na interseção dessas agendas. Eu aproveito para convidar a todos os agentes públicos da Anvisa para participarem da Rede Amigos da Ética e para se capacitarem ainda mais nos temas relacionados e para compartilharem do dia a dia da comissão nas atividades eventualmente abertas.
Agradeço aos palestrantes do dia de hoje, o senhor presidente da Comissão de Ética Pública, Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega, e o senhor diretor de Prevenção da Corrupção da Controladoria Geral da União, Márcio Denis Peçanha Gonçalves, que enobrecem o nosso seminário com a sua presença. Tenham todos um excelente evento. Muito obrigado, Luiz. Excelente saber que a gente tem uma equipe tão interessante à frente da Comissão de Ética da Anvisa. O trabalho é árduo, mas vocês têm feito isso brilhantemente. A gente se sente prestigiado e muito bem representado por vocês. Muito obrigado. Falo em nome de todos os servidores da casa. Então, agora a gente vai para a primeira palestra desta manhã, a palestra que intitula, né, o nosso seminário 2002 a 2022, a ética em novos contextos e valores permanentes. Convido, então, para esta mesa o palestrante, o presidente da CEP, senhor Antônio Nóbrega, e convido também nossa colega mediadora dessa palestra e desse momento, a senhora Cristiane Costa. Com a palavra, Cristiane Costa. Cris, com você. Bom dia a todos e todas. Tudo certo com o áudio, né? Bom dia a todos e todas. É um prazer poder contribuir com esse seminário. 20 anos são um marco muito importante para a Anvisa. E é muito, endosso as palavras do Christian, e né, muito, muito prazeroso ver colegas tão competentes, tão comprometidos à frente da nossa comissão de ética interna aqui, né? E eu integro um grupo, esse grupo que o Luiz apresentou, o grupo dos amigos da ética, e, portanto, me sinto muito honrada de, em alguma medida, contribuir com essa comemoração, né? Como o Luiz falou, é dia também de celebrar. E nada melhor do que discutir ética nesse momento, né? E principalmente nesse momento tão marcante para a história da agência. E é com grande satisfação que nós chamamos aqui para ter essa conversa conosco o senhor presidente da Comissão de Ética Pública, Antônio Carlos Vasconcelos Nóbrega. Ele é auditor federal de finanças e controle da Controladoria Geral da União, é mestre em Direito e atualmente ocupa a presidência da Comissão de Ética Pública, colegiado do qual é conselheiro desde 2020. Então, senhor Antônio, a palavra está com o senhor. Muito obrigada pela participação, espero que todos aproveitem bastante. Bom dia a todos e a todas, um grande prazer estar aqui nessa manhã participando desse evento. Queria cumprimentar aqui o diretor-presidente da Anvisa, Antônio Barra Torres. Estou muito honrado por esse convite também. Luiz Augusto, né, em nome de quem cumprimento todos os demais membros aqui da Comissão de Ética da Anvisa, secretários executivos e todos aqui que participam dessas iniciativas. Muito honrado também dividir novamente o painel com o Márcio Denis aqui também. Já estivemos juntos em outras oportunidades, que certamente vai agregar muito aqui ao nosso debate de hoje. E, enfim, poder participar aqui desse evento é uma grande honra e alegria, justamente porque ele demonstra a importância, a relevância de se discutir esse tema. O tema da ética, temas relacionados à probidade na administração pública, moralidade, integridade, e a gente poder tratar desses conceitos. Como o próprio nome aqui do evento, né, já indica, já evidencia, né, a ideia é conversar sobre esses novos contextos, sobre esses valores permanentes, né, que devem pautar a atuação dos agentes públicos. Deve pautar a atuação desses agentes no tratamento com a ética, com a integridade, com a moralidade na administração pública. Então, eu trouxe aqui uma apresentação, já vou compartilhar aqui com os senhores, falando um pouquinho sobre questões éticas e também evidenciando qual o papel da Comissão de Ética Pública em relação ao tratamento dessas questões de ética e também das próprias comissões de ética que integram aí todo o sistema da ética no Poder Executivo Federal. Então, eu vou compartilhar aqui a minha apresentação com os senhores, só um instantinho.
Estão todos vendo, né? Então, vamos dar sequência aqui. Eu queria iniciar aqui com um vídeo institucional aqui da Comissão de Ética Pública, apresentando rapidamente aqui os nossos trabalhos. Eu só vou compartilhar novamente para poder compartilhar o som aqui, que eu acho que não foi agora, acho que vai, só um instantinho. Para passar esse vídeo aqui rapidamente, falando um pouquinho sobre o papel da Comissão de Ética Pública, a missão que nós temos à frente aqui desse colegiado. Você conhece a CEP, Comissão de Ética Pública? A CEP é vinculada ao Presidente da República e foi criada em 1999 com a missão de promover a ética na administração pública e zelar pelo cumprimento do Código de Conduta da Alta Administração Federal e da Lei de Conflito de Interesses. Sendo assim, a Comissão de Ética Pública é composta por 7 brasileiros, designados pelo Presidente da República. Como requisito para compor essa comissão, o membro deve ter idoneidade moral, reputação ilibada, além de notória experiência em administração pública. Os mandatos são de 3 anos, permitida uma recondução. A atuação dos conselheiros é considerada prestação de relevante serviço público. Compete ao colegiado atuar como instância consultiva do Presidente da República e dos ministros de Estado em matéria de ética pública. Administrar a aplicação do Código de Conduta da Alta Administração Federal. Dirimir dúvidas de interpretação sobre as normas do Código de Ética Profissional do Servidor Público Civil do Poder Executivo Federal, de que trata o Decreto 1171 de 1994. Coordenar, avaliar e supervisionar o Sistema de Gestão da Ética Pública do Poder Executivo Federal. Para o exercício dessas competências, a CEP atua com os seguintes serviços. Análise de consultas sobre conflito de interesse durante e após o exercício do cargo. Análise de declarações confidenciais de informações. Análise de consulta das comissões que integram o Sistema de Gestão da Ética do Poder Executivo Federal. Apuração de infrações éticas de integrantes da Alta Administração Federal. Manutenção do Banco de Sanções Éticas, promoção de eventos e capacitações sobre a ética pública. Dessa forma, a CEP desempenha papel consultivo, educativo, preventivo e repressivo. A atuação direta da comissão em relação às consultas de conflito de interesse, análise das declarações confidenciais de informações e apurações éticas abrangem as seguintes autoridades: ministros de Estado, titulares de cargo de natureza especial, presidentes, vice-presidentes e diretores de estatais e de entidades da administração pública, ocupantes de cargo DAS-6 ou equivalentes, além de ocupantes do cargo DAS-5, nos casos de conflito de interesse. A CEP conta com uma secretaria executiva responsável por prestar o apoio técnico e administrativo aos trabalhos da comissão, a saber, acompanha e coordena a execução das deliberações e das diretrizes do colegiado. Implementa as ações por este estabelecidas. E promove a interlocução da CEP com as comissões de ética setoriais dos órgãos e das entidades da Administração Pública Federal. Sua estrutura regimental encontra-se prevista no Decreto 10.380, de 28 de maio de 2020, integrando a Secretaria de Controle Interno da Secretaria-Geral da Presidência da República. Agora que você conhece um pouco mais da Comissão de Ética Pública, entre no site para se inteirar dos conteúdos exclusivos sobre ética pública. Bem, senhores, esse vídeo aqui foi uma breve apresentação aqui da Comissão de Ética Pública. Vou compartilhar novamente aqui o nosso slide para que a gente possa começar nosso bate-papo. Só até aqui.
adiantar aqui, peraí. Vai estar certinho. Os senhores estão vendo aqui minha tela da apresentação, né? Do slide, né? Tá ótimo, então. Pronto. Então, senhores, como está aqui na tela, né? A gente vai começar falando um pouquinho sobre ética, sobre algumas questões de integridade, moralidade na administração e qual é a nossa proposta aqui. Que isso aqui seja um bate-papo, que a gente possa fazer algumas reflexões sobre alguns pontos relevantes relacionados à ética pública. E a gente possa avançar justamente nesses novos contextos, nesse novo diálogo aqui relacionado a essas matérias, né? Acho que é importante a gente fazer essa conversa. E o que eu sempre falo quando se trata de ética, eu Doutor acho que... Antônio, só coloca no modo apresentação, por gentileza, que está aparecendo os demais slides. Só faltou se eu colocar ali embaixo, ó, modo apresentação. Deixa eu ver se eu... Porque estava aqui, deixa eu compartilhar novamente aqui, então, porque acho que fica mais fácil. Só um instante. Isso, por gentileza. Muito Tá. obrigado. Deixa eu ver Fica tranquilo que agora só está a sua imagem, a gente não está vendo sua tela de computador nesse momento. se agora... Tá ótimo, não tem problema. Acho que agora... Vamos ver se agora vai. Tá direitinho agora? Estão vendo no modo apresentação? Pode começar. Pronto, tá ótimo, então. Então, vamos lá. Então, o que que a gente tem aqui? Quando a gente fala de ética, em qualquer seminário, em qualquer evento, a gente tem que sempre fazer uma reflexão do que seria a ética. A ética, a gente tem aquela ideia de bem comum, uma conduta virtuosa dos indivíduos, procurar sempre defender o interesse da sociedade, o interesse público, né? E aqui tem duas frases que eu acho emblemáticas para a gente começar esse debate, né? Nosso caráter é resultado da nossa conduta, né? De Aristóteles. Né? E tudo que não puder contar como fez, não faça. Quando se fala de ética aqui, senhores, a gente tem que ter sempre essa noção de que a ética é um conceito abstrato. A ética é um conceito amplo, é um conceito elástico, é um conceito que de muitas vezes ele requer um certo esforço para que ele possa ser melhor interpretado numa situação concreta, numa situação real vivenciada pelos agentes públicos ou pelos indivíduos no dia a dia, no convívio, na sociedade. Quando se fala justamente da ética no serviço público, são diversos elementos que devem ser considerados: o interesse público, a busca por defender os interesses da sociedade, né, e diversos requisitos que acabam pautando a conduta aqui dos agentes. Então, é importante que a gente possa discutir, compreender essas questões para justamente, diante de uma situação concreta, de uma situação vivenciada no dia a dia do servidor, se essas situações são as mais variadas possíveis, possa se alcançar aqui qual a melhor conduta a ser adotada quando se considera aqui justamente os padrões da ética. E aqui eu começo aqui essa reflexão, né, trazendo algumas questões relacionadas ao próprio histórico que nós temos quando se fala da questão da corrupção. Então, eu destaco aqui essa demanda da sociedade para o enfrentamento à corrupção, né? O que se viu aqui no, nos últimos 5, 10, 15, 20 anos na história do nosso país é cada vez mais surgindo uma demanda social, né, para que se criem mecanismos, estruturas destinadas a prevenir, inibir, remediar, detectar atos ilícitos, atos de corrupção. Né? Isso decorre também de uma maior percepção dos custos da corrupção na nossa sociedade. Aqui é um ponto importante. Quando se fala de corrupção aqui, senhores, a gente tem que lembrar, isso aqui é importante, que corrupção não é exatamente uma novidade aqui no nosso país. Se a gente olhar, né, para movimento republicano ainda, né, na final do século XIX, né, um dos argumentos era justamente práticas clientelistas, patrimonialismo, que se verificava justamente nas relações público-privadas aí desde há muito na história aqui do nosso país. E todas essas questões foram avançando ao longo das últimas décadas, né,
do século passado, quando se olha também para a República Velha, para diversos pontos aqui da nossa história, o próprio Jânio Quadros com a sua vassoura no nosso livro de história, quando ia varrer a corrupção, né? Então, a gente pode avançar nesse contexto, sempre se percebe que a corrupção é algo que fazia pauta aqui das discussões da nossa sociedade, sempre pautando diversos debates relevantes. Mas o que aconteceu aqui realmente nos últimos anos, nas últimas décadas, foi cada vez uma percepção maior da sociedade, talvez pelas mídias sociais, dos custos da corrupção. E o que são esses custos da corrupção? Esses custos da corrupção são justamente esses que eu trago aqui nessa segunda observação. Consequências negativas para o ambiente de negócios, deficiência econômica, perda da credibilidade das instituições, empobrecimento do país, questões reputacionais, né? Piores serviços prestados à coletividade, enfim, são os mais diversos efeitos indesejados que são percebidos, que são verificados em um cenário permeado por práticas ilícitas, né? Má qualidade, como eu destaco aqui, dos serviços públicos. E a ética, junto com diversas outras ações, é um importante remédio para que nós possamos justamente combater, evitar, prevenir alguma dessas causas. A ética, na verdade, a gente pode mencionar como um verdadeiro alicerce que vai sustentar a implementação de diversas medidas que vão prevenir a criação de um ambiente que seja permeado por práticas ilícitas. Então, a ética tem uma importante função. E justamente por ter esse caráter de abstração, essa elasticidade no próprio conceito da ética que a gente tem, isso faz com que essa ideia da ética acabe permeando as mais diversas ações dentro de uma organização. Diversas questões podem ser tratadas aqui no âmbito da ética. E essa compreensão da importância da ética, ela começou a ganhar cada vez mais força no âmbito da sociedade, né? Como eu destaco aqui, com os ganhos advindos da implementação de uma cultura da ética. Nas mais diversas questões aqui, não só eu trouxe aqui desvio, questão de desvio de recursos públicos, de fraudes, de corrupção, mas dos mais diversos pontos. Questões de assédio. Hoje em dia, quando se olha para o ambiente corporativo, também a gente pode pensar na ética ambiental, como se fala no ESG também. Questões sociais, né? Questões de inclusão, acessibilidade. A ética está presente em todas essas vertentes, em todos esses caminhos aí que devem ser buscados quando se olha para uma sociedade mais justa, uma sociedade econômica, uma sociedade que é desejada, sem dúvida nenhuma, pela população, quando se busca esse interesse. E a ética é um alicerce indispensável para que possamos alcançar aqui um resultado satisfatório, né? Então, eu destaco aqui, especificamente na questão da prevenção de ilícitos, a ética como um dos pilares para o avanço dessas políticas, né? A ética como uma ferramenta também para a melhoria dos serviços públicos. Então, quando se fala de ética aqui, pessoal, a gente está aqui numa manhã, né? Uma manhã gelada para quase todos, né? Tratando aqui de questões, parando para falar sobre ética, para justamente a gente compreender a importância desse conceito, que realmente ele não é um conceito tão preciso, é um conceito que tem que ser verificado realmente num caso prático, que é dotado de uma carga elevada de abstração, mas é um conceito que vai permear as mais diversas situações dentro de um órgão, de uma entidade. Questões relacionadas à prevenção à corrupção, sim, mas diversos outros elementos. O convívio no ambiente público, o trato com o cidadão, ações relacionadas à prestação de serviços para a sociedade. Todos esses elementos devem ser pautados aí por elementos éticos. E aqui, especificamente, em relação à questão da corrupção, da prevenção de ilícitos, eu chamo atenção para esse cenário aqui de normas, para esse conjunto de leis, que, de alguma forma, eles permitiram um avanço maior no tratamento de questões relacionadas à prevenção de atos ilícitos
no âmbito da administração pública como um todo. Eu destaco algumas leis aqui para a gente poder começar a nossa conversa. A lei, por exemplo, 12.527, a lei de acesso à informação, uma lei importantíssima que fez com que a transparência, que antes era uma exceção, hoje se tornasse a regra, por meio de diversas ações de transparência ativa e transparência passiva. Uma lei recente, 10 anos atrás, uma lei nacional, uma lei que traz padrões éticos justamente no tratamento da informação. Como a informação deve chegar ao público. E lembrando que a transparência é, sem dúvida nenhuma, um dos mais importantes remédios para combater aí a prática de ilícitos. É como essa transparência para a atuação da administração pública em todos os entes, não só na esfera federal, esfera municipal, distrital e também estadual. Né, tivemos a Lei 12.846, a Lei Anticorrupção, né, que trouxe aí mecanismos repressivos voltados para pessoas jurídicas que se envolvem em atos de corrupção, inovou substancialmente aqui o nosso arcabouço normativo, trazendo novas regras de responsabilização na esfera civil e administrativa para empresas que se envolvem em casos de corrupção, e trouxe justamente a administração pública para um papel de destaque na aplicação da lei. Mudou substancialmente o tratamento dessa questão. E é importante aqui, porque a lei anticorrupção, ela, inclusive, ela traz questões relacionadas à implementação de sistemas de integridade, de compliance empresarial, né? Não obriga, ela traz um dispositivo, mas o decreto federal acaba de alguma forma, o decreto 8420, trazendo especificidades sobre esses decretos, sobre esses sistemas de integridade. E se percebe como a ética é algo presente quando se fala de uma integridade no âmbito empresarial. Então, fomento também, por meio da lei, a criação de sistemas de integridade que dialogam de forma muito intensa com questões de ética no âmbito corporativo. Né? Também aqui é importante destacar isso. A Lei 12.813, essa lei aqui é importantíssima para as comissões de ética, que é justamente a lei de conflito de interesse. Uma lei federal, vai somente para a esfera federal, mas que traz regras relacionadas, por exemplo, publicação de agendas, questões relacionadas aí a objetos de trabalho da CEP, questão das quarentenas, aí, o prazo aumentou para 6 meses, de acordo com a lei, e todas as situações de conflito de interesse que estão presentes são onde no artigo 5º da Lei 12.813. E é uma lei que muda substancialmente também o tratamento da relação público-privada. E ela traz regras claras de como deve se dar essa situação. E na CEP nós trabalhamos diariamente com questões relacionadas justamente a essa questão público-privada. Não para criar proibições absolutas. A ideia não é essa em nenhum momento. Mas o nosso objetivo aqui é dar concretude para aquelas regras que estão previstas no plano abstrato da lei, da Lei 12.813, para que o agente público saiba justamente quais os limites da sua atuação no setor privado, caso ele vá se desligar do serviço público ainda no cargo. O que ele pode e o que ele não pode fazer? Dá clareza para isso. Então, essa é uma discussão importante e que foi trazida justamente pela Lei 12.813, que permitiu aí substanciais avanços. A Lei das Estatais, que trouxe regras de boa governança para as empresas públicas e sociedades de economia mista. Aí temos a lei aqui, uma lei criminal, 12.850, que reforçou a questão aqui da delação premiada no âmbito criminal. Temos também a alteração da lei de lavagem de dinheiro, mais recentemente ali em 2012, uma lei 9.613, que é uma lei de 98, instituiu aí questões de mecanismos de compliance de prevenção à lavagem de dinheiro. São só algumas normas que foram surgindo aqui nos últimos anos, também podemos destacar o pacote anticorrupção. E, logicamente, eu estou tratando aqui de normas somente no plano legal, mas podemos destacar aqui decretos, né, que também recentemente trouxeram regras importantes aqui para a administração pública, né, como o decreto aqui que será comentado pelo Dr. Márcio, aqui o 10.889, que traz aí regras para hospitalidade, brindes, presentes, agendas. O decreto é extremamente relevante e que evidencia aí o papel importante, né, que deve ser exercido por todos aqueles que, de alguma forma, buscam criar um cenário de mais ética no âmbito da administração pública. E a importância de se observar justamente algumas questões, né, que são tratadas de modo mais concreto pelo decreto, com regras sobre publicação de agenda, o que deve publicar, o que não deve publicar, o que é um brinde, o que é uma hospitalidade, o que é um presente. O Dr. Márcio vai poder falar isso com muita propriedade, mas
um ponto interessante, que é uma das maiores dúvidas que se tem, tanto pelos agentes públicos, quanto pelos agentes privados também. O que, que eu posso dar de brinde? O que, que eu posso receber de brinde? Né? E ainda, né, sempre se fala da questão dos valores, dos 100 reais. Ah, 100 reais. Né? Que está previsto lá somente no Código de Conduta da Administração. Né? Agora o decreto vem e traz regras mais, mais claras em relação a esse ponto, coloca aí a CGU numa posição de destaque, também a CEP, para tratar justamente, regulamentar dessas questões. Aqui, especificamente em relação a questões da ética, aqui eu trouxe um breve histórico aqui, nosso Código de Ética Profissional do Servidor Público, o 171, tivemos a criação da CEP em 99, né, o Código de Conduta da Alta Administração em 2000, o decreto que criou aí todo o sistema ético do Poder Executivo Federal em 2007 e a Lei de Conflito de Interesse em 2013. Né? Esses aqui são alguns marcos aqui para a gente, né, que ao longo do tempo, e a gente percebe que a importância da questão da ética, ela ganha força justamente aqui a partir de 94, a gente está falando de mais ou menos 25 anos atrás, essa questão começa a ser discutida. É tudo muito recente ainda na história do nosso país, o tratamento dessas questões. Né? Então, a gente vai avançando, vai aprimorando, vai criando normas, vai capacitando e vai discutindo esses assuntos justamente como que vem sendo feito aqui hoje. Né? Para que nós possamos sempre evoluir nessa questão, pensando em como aprimorar os modelos existentes, né? E como tratar de diversas questões que vêm sendo demandadas pela sociedade. E aqui, por exemplo, quando a gente falou da questão da transparência e das agendas, né, que surge com mais força agora esse debate em razão do decreto publicado no ano passado. Então, a questão da criação da CEP é um ponto importante aqui que eu acho que a gente pode destacar. A CEP foi criada ali no final dos anos 90, né, e é interessante quando a gente pensa nesse conceito que está aqui na apresentação, do tone at the top, ou tone from the top, quer dizer, o tom vem do topo. E hoje é algo que muito se fala hoje quando se trata de compliance, né? Quer dizer, aquela ideia de compliance empresarial, ou se fala de sistema de integridade também, no âmbito público, aquela ideia de que o tom vem do topo, né? O apoio da alta administração a você criar um código de ética, um código de conduta, um padrão de comportamento desejado dentro de um órgão ou entidade. Né? E justamente, apesar desse conceito ser relativamente novo, pelo menos a discussão desse conceito ter ganhado força nos últimos 5, 10 anos, a criação da CEP ela já vinha justamente nessa direção, de você criar um padrão de conduta desejado das altas autoridades na administração federal. E a administração federal considerando todo o gigantismo da administração federal, né? Administração direta, indireta, empresas estatais. Você criar um padrão de conduta dessas altas autoridades no tratamento das mais diversas matérias, das mais diversas questões, para que, de alguma forma, isso possa refletir no comportamento desejado dos agentes públicos, servidores públicos, empregados públicos que atuam dentro de um órgão ou de uma entidade. Né? Essa preocupação ela já surgia ali nos anos 90. E é importante também destacar que nos primeiros 2 anos da Comissão de Ética Pública, nos primeiros 2 anos, basicamente o que se teve foram somente consultas. Consultas a respeito do que podia ou não ser feito. O viés repressivo da comissão ficou realmente em segundo plano ali. Na verdade, o viés ainda é um viés preventivo. Um viés de tratar de questões, podendo explicar para as outras autoridades, esclarecer para as outras autoridades o que deve ou não ser feito. De alguma forma, isso também refletir no âmbito, né, da máquina pública, de todos os agentes públicos. Então, a preocupação que gerou a criação da Comissão de Ética Pública foi justamente essa. Dar um padrão desejado de comportamento, buscar criar um padrão desejado de comportamento para as altas autoridades no âmbito do Executivo Federal. Né? E aí surge, então, o Código de Conduta da Alta Administração como instrumento preventivo e orientador. E que eu posso falar para todos.
A grande maioria das consultas que chegam para a Comissão de Ética Pública e possivelmente também nas comissões de ética setoriais ou também pela portaria 333 no Departamento de Recursos Humanos, enfim, quem tratar dessas matérias, a grande maioria das consultas que chegam são de agentes bem intencionados, que querem uma orientação sobre como lidar com uma situação no caso concreto, de acordo com a ética desejada pela administração, como eu devo me pautar? E a resposta, senhores, nem sempre é simples. Você tem que considerar as especificidades do órgão, as características do órgão, onde o órgão atua, o setor, e agências reguladoras têm especificidades que devem ser consideradas. Anvisa, ANEEL, Anatel, ANP, ANS, também a SUSEP, a CVM, Banco Central. Tem características próprias nesses mercados que devem ser consideradas quando você faz aí você trata da questão da regulação, como é que deve se dar o relacionamento com os agentes regulados. São pontos extremamente relevantes. Quando se pensa também em empresas estatais, Petrobras, Caixa Econômica, BNDES, Banco do Brasil, Casa da Moeda, Embrapa, Conab, Codevasf, é necessário você pensar também na área de atuação, até a área geográfica de atuação, para você considerar qual o padrão de ética desejado. Isso nem sempre é simples. Então, essa característica que eu comentei com os senhores, da abstração e elasticidade da ética, ela se faz necessária para que, em um caso concreto, se possa verificar qual a melhor conduta a ser adotada. Isso aqui não vale somente para questões relacionadas a fraudes, ilícitos, corrupção, mas para o comportamento diário do servidor, nas mais diversas questões. Como eu disse, questões de assédio, até questões ambientais. Questão de assédio, questões ambientais, questão de acessibilidade, de inclusão e outras. Todas essas questões devem ser pautadas pela ética. E aqui, o próprio nome aqui do nosso seminário, quando a gente fala novos contextos e novos valores, esses contextos e valores vão mudando ao longo do tempo. Isso é muito importante a gente refletir. Os valores e os contextos vão mudando ao longo do tempo. O que se tem hoje não é igual ao que se tem há 15, 20 anos atrás. Eu tenho um filho de 9 anos de idade. Outro dia, coloquei ele para ver um filme aqui mais antigo e ele se assustou com algumas coisas. Um filme que era para criança. Algumas piadas que ele entendeu que eram inapropriadas. Muda, a ética muda. Então, quando se fala de novos contextos e novos valores, a gente tem que justamente considerar isso. E aqui o papel relevante das comissões de ética, de outras instâncias, para que possam pegar essas normas e indicar qual o caminho adequado nas mais diversas questões diárias que chegam aqui para a nossa sociedade. A ética como uma bússola de orientação. Eu gosto dessa expressão aqui da bússola de orientação. Por quê? Essa bússola ela tem que estar devidamente calibrada para que uma situação concreta ela possa apontar o caminho mais certo a ser percorrido. Porque nem sempre é possível fazer uma consulta prévia para uma comissão de ética ou para alguma outra instância, uma instância de integridade ou o Departamento de Recursos Humanos para indagar qual o melhor caminho a ser percorrido. Às vezes não tem tempo. Está numa reunião, por exemplo, tem uma conduta inadequada de um outro servidor ou de um agente privado. Como é que eu devo me portar naquela situação? E quando a gente está falando da ética, a gente está calibrando essa bússola do agente com valores, com princípios que devem nortear aqui a conduta daquele agente para que ele possa ter uma conduta virtuosa no seu dia a dia e que essa bússola possa indicar qual o melhor caminho a ser adotado. E aí, uma das características que a gente tem que considerar, né, é justamente um dos elementos que a gente deve considerar é justamente esses diferentes graus de maturidade no tratamento da ética em relação aos mais diversos órgãos. E quando se fala da administração federal, a gente tem que lembrar realmente do tamanho da administração federal. E mesmo em relação a um órgão específico, a uma entidade específica, muitas vezes algumas empresas públicas, a sociedade de economia mista tem uma quantidade significativa aí de empregados, e você tem que considerar, quando se fala da ética, o tratamento dessas mais diversas questões e o grau de maturidade do tratamento dessas questões nos mais variados departamentos, órgãos internos dessas entidades.
Né? Então, são, quando se fala aqui desses pontos, é muito importante a gente fazer uma reflexão desse papel da ética e do papel aqui de todo o sistema de gestão ética para dar concretude a esses mais variados princípios que fazem parte desse importante conceito. Em relação à composição da Comissão de Ética Pública, isso aqui já foi mostrado aqui no nosso vídeo, né? São 7 brasileiros designados pelo presidente, mandato aqui de 3 anos, né? Reputação ilibada, idoneidade moral, notória experiência de administração pública, independência e autonomia, e é vinculada diretamente aí ao presidente da República como uma instância consultiva, uma instância que também tem características de prevenção, né, a prática de ilícitos, também tem um caráter repressivo por meio da instalação de processos éticos. Né, as áreas de atuação da Comissão de Ética Pública, como uma instância consultiva do presidente e ministro de Estado, e aí vejam bem aqui, justamente naquela ideia de você sempre estar fomentando a cultura da ética. E novamente eu digo aqui, novos contextos, novos valores. O tema aqui da tema muito bem escolhido aqui pela Comissão de Ética da Anvisa. E é importante que esses conceitos e que esses valores possam ser sempre discutidos e reforçados perante as altas autoridades aqui da administração federal. Isso é algo que deve ser sempre considerado, tendo em conta justamente essas mudanças que nós temos na nossa sociedade, né? A cobrança da própria sociedade. Outra atribuição, a coordenação do sistema de gestão da ética do Poder Executivo Federal pelo Decreto 6029, análise das declarações de conflitos de interesse, a DCI, um importante instrumento aí para justamente se verificar questões de conflito e muitas vezes indicar para o servidor qual o caminho adequado para resolver uma situação de conflito, prevenir a prática de um ato mais grave. O objetivo aqui principal não é identificar e punir, mas muitas vezes identificar e explicar e orientar. Como eu digo, a esmagadora maioria dos servidores, eu acredito, tenho certeza, que está comprometida com princípios da moralidade, da probidade no âmbito da administração. Mas muitas vezes surgem dúvidas no caso concreto, dúvidas razoáveis. Quantas vezes nós do colegiado, né, somos lá 6, 7 conselheiros, ficamos discutindo um tempo significativo, uma situação concreta que é verificada. Qual a melhor conduta? E por isso nossa composição em forma de colegiado, com pessoas das mais variadas vertentes e formações ideológicas, para que nós possamos discutir questões concretas e pensar qual é a solução mais adequada para esse caso. Os princípios da ética indicam o quê? E aí temos que considerar também os princípios da ética com o que está na norma. E às vezes temos alguns problemas. Às vezes a ética indica um caminho e a norma está seguindo por um caminho um pouco diferente. E a gente tem que, muitas vezes, sugerir alterações na própria norma. Vamos alterar. São, às vezes, normas antigas, década de 90, década de 80. Né? A gente tem que pegar e alterar alguns entendimentos, sugerir alteração de algum texto normativo. Né? E essa composição de colegiado facilita essa discussão, traz aí uma grande pluralidade de ideias, para que possamos debater essas questões. Análise de conflitos de interesse, como falamos, e apuração aqui de infrações éticas. Né? Aqui o sistema de Poder Executivo Federal foi instituído pelo Decreto 6029, com a finalidade de promover atividades que disponham sobre a conduta ética no Poder Executivo Federal, integrado aqui pela Comissão de Ética Pública e pelas comissões de ética, como a Comissão de Ética aqui da Anvisa, né? Comissões que estão presentes aí, são mais de 250 em todo o Poder Executivo Federal para discutir essas questões. Discutir as questões mais variadas que vão chegando aqui no âmbito dessas comissões de ética, né? Aqui o sistema de gestão de ética está integrado, como eu disse, por cerca de 240 comissões, na verdade, existentes nos órgãos de entidades e coordenado aqui pela Comissão de Ética Pública. E lógico que esse sistema, a gente começa a ver a evolução desse sistema, o diálogo dele, a necessidade da gente pensar ele junto com outras instâncias aqui, né, relacionadas a esse tema, instâncias de integridade também, o diálogo com questões de corregedoria, né, muitas vezes também se verifica ali uma certa dúvida, até que ponto deve ir a apuração ética, a apuração correcional, disciplinar,
né? Tive muitos anos aí, alguns anos, na verdade, como Corregedor-Geral da União, na CGU, e é uma questão que sempre, né, surgia. Como tratar justamente dos limites de uma apuração ética, né, e quando a apuração deveria ser uma apuração disciplinária. É um tema aí que a gente pode deixar para discutir em outra oportunidade, mas que realmente é um tema que merece atenção também, esse diálogo. O diálogo também com instâncias de ouvidoria também, enfim, todas essas instâncias, né, que têm importante papel e que devem, de alguma forma, dialogar para buscar o alcance dos seus objetivos, né? Então, competência das comissões de ética, apurar mediante denúncia de ofício conduta em desacordo com as normas éticas, medidas para evitar ou sanar desvios, né? Tem o acordo de conduta pessoal e profissional. E é interessante esse acordo aqui, que hoje em dia a gente tem um cenário cada vez maior relacionado à questão de instrumentos consensuais para pôr fim, muitas vezes, a uma situação indesejada no âmbito da administração, né? A gente falou aqui, por exemplo, da delação premiada. É lógico que a delação premiada ela vai para a esfera criminal pela Lei 12.850, mas o que se percebe aqui no nosso ordenamento jurídico como um todo é cada vez esses instrumentos surgindo com mais intensidade para evitar o que? Evitar a instalação de um processo onde vai se ter ampla defesa, o contraditório, produção de provas, né? Processos que muitas vezes podem ser extintos ali no seu início, na fase embrionária daquele processo, né? Evitando vários custos para a administração pública. E o acordo, né, que nós temos aqui, o acordo de conduta pessoal e profissional, já é um instrumento um pouco mais antigo e que já vinha sendo utilizado pelas comissões de ética, né? Eu fiz parte, inclusive, da comissão de ética da CGU em 2012, 10 anos atrás, e eu me lembro da utilização desses instrumentos, a importância da utilização desses instrumentos ou da possibilidade deles em casos concretos, né? Aplicação de censura ética, sugerir a autoridade máxima, a exoneração do ocupante do cargo, função de confiança ou retorno do servidor ao órgão ou entidade de origem, né? E atualmente, aqui é uma questão que eu acho que vale a pena destacar, a gente percebe uma preocupação cada vez maior dos servidores com a questão de uma sanção, ainda que seja uma sanção ética, quando a pessoa está respondendo a processo, responder a um processo ético por si só já é algo que gera um ônus para o servidor, para o agente público. E ainda que a penalidade seja somente, entre aspas, uma censura ética, aquilo ali gera um dano reputacional. E talvez há 30, 40 anos atrás, isso não fosse tão considerado. Hoje em dia, até por essa maior cobrança da sociedade, maior exposição em relação a diversas questões em redes sociais, quando se fala da punição de um agente público, isso tem um custo, tem um ônus muito maior, né? E por isso é importante a gente pensar naqueles instrumentos consensuais para resolver situações aí de baixa gravidade. Código de Conduta da Alta Administração, dirigido aos ocupantes dos mais elevados postos da estrutura do Estado, conduta das autoridades como exemplo a ser seguido, como eu mencionei aqui para os senhores, né, pelos servidores. E é uma resposta, né, a esse anseio da sociedade para uma administração orientada por valores éticos. Por isso temos esse Código de Conduta voltado especificamente para a alta administração no Poder Executivo Federal. A ética como um fator de segurança do administrador público, norteando seu comportamento enquanto no cargo e protegendo de acusações infundadas. Isso aqui é importante. Muitas vezes, a aplicação desses princípios, desses valores da ética, são que vão dar segurança para o agente público, aquele que ocupa, por exemplo, a posição de destaque. Sabe? Eu me pautei de acordo com o que era desejado pela sociedade, com aquilo que era defendido pelos valores da ética. Uma conduta virtuosa, proba do agente público, né? Uma criação de uma instância após os administradores possam recorrer em caso de dúvida, como mencionamos aqui diversas vezes. Mecanismo ágil de formulação de regras e de sua difusão e fiscalização. Compromisso moral dos padrões qualitativos estabelecidos para a conduta da alta administração. E aqui é importante também que essas questões éticas, essas consultas, e aqui é um desafio que nós temos na CEP, e também acaba se desdobrando em outras instâncias de comissão de ética, recursos humanos, que tratam de questões de conflito, de interesse,
é justamente ter agilidade no tratamento dessas questões. Ter celeridade. Não dá para a pessoa fazer uma consulta sobre uma situação que ela está vivenciando. Por exemplo, servidor público é casado com uma pessoa e a sua esposa trabalha, tem uma proposta de emprego para trabalhar numa empresa regulada por onde o servidor público trabalha. E aí, pode, não pode? Como é que vai resolver essa situação? Tem que mudar de departamento? Ele faz a consulta, demora um ano para responder, não adianta mais. Então, essas situações são complexas, né? E temos aqui até o sistema, né, administrado pela CGU, o CECI, que é um sistema muito prático, muito sério e que auxilia muitos agentes públicos nessas consultas. Posso ou não posso? O que eu devo fazer? Né? Tem a instância, a CGU atua, inclusive, como instância recursal também. Então, é importante esse papel, né, que a gente possa sempre buscar ter essa resposta. E tem os próprios prazos aqui para que essa resposta seja dada, né, de acordo com a portaria 333. Abrangência do Código de Conduta, ministros, secretários de Estado, titulares de cargos de natureza especial, secretário executivo, DS5 para casos de conflito, presidentes, diretores de agências reguladoras, autarquias, fundações, empresas públicas e sociedades de economia mista. Né? Aqui, algumas orientações do Código de Conduta da Alta Administração, que as autoridades devem pautar-se pelos padrões da ética, sobretudo no que diz respeito à integridade, moralidade, clareza de posições e ao decoro. Percebam aqui como esses conceitos são amplos. E percebam aqui, isso é muito relevante a gente ter uma atenção, que eles não se voltam somente para questões relacionadas a fraude, corrupção e irregularidade. Eles se desdobram na conduta daquela auto-autoridade no seu dia a dia, com as mais diversas questões. Considerando, como eu disse já anteriormente, considerando justamente a gama de atribuições, de competências de toda a máquina pública federal. Quando tratamos aqui de moralidade, clareza de posições e decoro, com o objetivo de motivar o respeito e a confiança do público em geral. O Código de Conduta já tem 20 anos aí e traz esses conceitos, mas esses conceitos aqui ainda valem. Né? Só que talvez a aplicação desses conceitos mude um pouquinho e vai mudando ao longo do tempo. Isso é natural, né? Esse decoro, talvez o que se exigisse de uma autoridade há 20 anos atrás seja diferente do que se exige hoje, ou ligeiramente diferente em relação a alguns pontos. A cobrança da sociedade muda, né? Nós vamos tratando, vendo assuntos de forma diferente, e isso acaba também de alguma forma orientando, né, a forma de atuação dessas altas autoridades, tá? A apresentação de DCI, né, relacionamento com outras autoridades também dentro da própria administração federal. Regras sobre presentes e brindes, eu menciono aqui o decreto 10889, que o doutor Márcio vai poder avançar, conflito de interesse durante e após exercício do cargo também, aplicação da advertência e censura ética, né, além da possibilidade de sugestão de demissão conforme a gravidade. E, logicamente, essas sanções também são necessárias. Um regime repressivo que funcione, ainda que com penas brandas, tem um potencial aí realmente para alterar, aqui utilizar o conceito da análise econômica do direito, alterar a estrutura de incentivos para a prática de ilícitos. Né? Quando a gente fala da prática de ilícitos, são vários incentivos que podem atuar de forma positiva para prevenir o ilícito, de forma negativa, até para motivar o ilícito. Quando a gente fala de um sistema repressivo, punitivo, que funcione, a gente, sem dúvida nenhuma, está criando mais um elemento que vai ser considerado pelo agente público no momento da prática daquele ato. E aqui um ponto também, quando a gente recorda aqui reflexões do iluminismo penal do século XVII, né, quando se menciona a certeza de uma punição tem um efeito mais contundente do que a gravidade daquela punição. O que eu estou querendo dizer? Um agente que está mal intencionado, né, que deseja praticar um ilícito, né, se ele tiver a certeza de uma punição, ainda que seja uma punição branda, aquilo ali pode gerar um efeito inibidor mais contundente do que simplesmente ele saber que talvez ele seja punido, ainda que a sanção seja mais severa.
Então, o sistema repressivo aqui, a gente falou muito do ponto de vista preventivo, mas o sistema repressivo aqui também tem a sua importância nesse cenário de instrumentos que vão ser criados aqui para evitar a prática de ilícitos. Agora, sempre como uma última instância, né? Lembrando sempre a importância do caráter preventivo e orientativo aqui quando se trata de questões éticas. Aqui um pouquinho sobre conflito de interesse, né? Só o conceito de conflito, conceito de informação privilegiada, isso aqui está na própria Lei 12.813, né? Que é a competência da SEP de fiscalizar a divulgação da agenda de compromissos públicos, né? A questão da agenda também vai ser tratada mais adiante aqui no evento, e as consultas que chegam aqui lá na Comissão de Ética Pública, consultas sobre justamente questões de conflito, e nós temos que considerar o quê? Qual o cargo ocupado? Por quanto tempo ele ocupou aquele cargo? Quais são as atribuições do cargo? Teve acesso a informações privilegiadas? Não teve? Qual a atividade que ele pretende desempenhar? E aqui, senhores, as situações são as mais variadas possíveis que chegam para nós. Desde o sujeito que quer pedir exoneração de um cargo e vai atuar numa empresa regulada pelo órgão onde ele atuava, desde o sujeito que quer ser síndico de prédio. Ele pergunta, posso ser síndico de prédio ou não posso? Né? Então, são as mais diversas situações, né, que vão chegando para a Comissão de Ética Pública e nós, como colegiado, com as mais diversas áreas de conhecimento, mais, as diferenciadas experiências vivenciadas pelos membros do colegiado, nós vamos debatendo e verificando como prevenir casos de conflito, como orientar os agentes públicos para se conduzir diante de uma situação concreta. E temos que considerar tudo isso. Muitas vezes, alguém, somos cobrados, vamos ter uma regra para cada caso. É impossível. É impossível. São dezenas de casos que chegam semanalmente, mensalmente, para a Comissão de Ética Pública, de casos de conflito, de consultas de conflito envolvendo altas autoridades. Situações que realmente requerem uma atenção, demandam, né, um esforço para que a gente possa alcançar o padrão ético desejado. E também que possamos ter uma uniformidade de tratamento da matéria. Isso é um ponto importante, né? Possamos tratar as questões de forma uniforme, né, em harmonia, né, com outros entendimentos no âmbito da administração pública. Aqui o formulário de consulta de conflito de interesse, como ele é apresentado aqui para nós, com diversas informações aqui relevantes, né? E aqui as decisões da SEP nesses casos de conflito. Tem ou não tem conflito? Né? A gente pode decidir que não há um conflito, ou existe um conflito, se impõe a quarentena, aquela quarentena de seis meses. O sujeito tem que ficar afastado ali. Tem que aguardar aquele período de seis meses, né? Para que ele possa iniciar uma atividade privada. Ou então autorização para exercício da atividade privada. Né? E a gente pode adotar determinadas medidas. Ó. Você pode exercer essa atividade aqui, mas você não pode ter contato com órgão, não pode ter contato com a administração federal, não pode participar de processos licitatórios que você participou anteriormente. Medidas mitigatórias que vão dar, inclusive, segurança para o agente público. Ó, a SEP me autorizou. Colocou algumas medidas aqui, mas me autorizou. Isso dá segurança para a gente. Né? E aí é importante que a gente possa discutir, deliberar essas questões aqui. Né? E aqui, logicamente, uma obrigação que está prevista na própria lei de conflito, de que qualquer tempo, né, as autoridades ficam impedidas de divulgar ou fazer uso de informações privilegiadas obtidas em razão das atividades exercidas. Tá, a questão da agenda, eu vou pular, que isso aqui já vai ser tratado aqui mais na frente, essas questões do decreto 10.889. Algumas resoluções da SEP, né, que a gente está já discutindo para atualização delas, inclusive em relação ao novo decreto, a resolução 2, a 3 e a 11, que tratam respectivamente de participação em eventos, recebimento de presentes e brindes e também divulgação da agenda. Tá, temos outras resoluções aí em vigor, por exemplo, a gente cita aqui a resolução 7, participação em atividades político-eleitorais, a de DCI desse ano, né, e também da atividade de magistério também desse ano. São novas resoluções que vão tratando de algumas questões e pretendemos ao longo desse ano tratar dessas outras questões, regulamentar no âmbito da SEP, para as altas autoridades, questões relacionadas à participação em eventos, seminários, recebimento de brinde e também questões de agenda. Né?
E aqui alguns desafios para a gestão da ética, já concluindo, o código de ética não pode ser um documento obsoleto. E aí, novamente, eu menciono aqui, né, a proposta aqui desse debate, debater aqui os novos contextos e valores permanentes, os novos contextos, né, os novos valores, né, e por isso esse código de ética sempre sendo atualizado. E como foi mencionado aqui, me corrijam se eu estiver errado, mas recentemente tivemos o código de ética aqui da Anvisa, né, documento mais recente, que justamente trata de diversas questões aqui de forma mais atual. Temos aqui no site da CEP esse inventário de precedentes, né, com diversas decisões da CEP relacionadas às mais variadas questões, de modo a orientar como a CEP trata dessas questões aqui. O nosso boletim informativo, que divulgamos aí mensalmente, relacionado a diversas, dando publicidade a diversos assuntos que se relacionam com a ética, né? Cursos também à distância de questões relacionadas à ética, aqui um curso de gestão e apuração relacionada à ética pública, né? Oferta permanente de certificado, parcerias com a ENAP, que a gente vem sempre promovendo, nos ajudando muito na promoção dessas questões relacionadas à ética, concurso de boas práticas também, para justamente fomentar isso tudo. Permite o quê, senhores? Discutir a ética, fomentar a ética nas mais diversas vertentes. Buscar esse padrão virtuoso do agente público, daqueles que ocupam cargos na administração pública, né? Então, a gente tem que discutir essas questões. E, por fim, o desafio da Comissão de Ética, revisar as resoluções, né? As resoluções, elas nem são tão antigas. 10, 20 anos atrás, mas já temos que rever. A sociedade, ela muda de forma muito rápida. Os valores mudam. O que é desejado e almejado pela sociedade muda. Isso, lógico, que impacta a vivência dos órgãos e entidades dos mais variados, das mais variadas áreas de atuação. Mecanismo de monitoramento também para a Comissão de Ética Pública, em relação, por exemplo, àquela obrigação de guardar sigilo das informações, né? Então, um desafio nosso também que temos que pensar, avançar nisso. Como é que a gente vai monitorar essas questões? Cumprimento de quarentena, isso aí realmente são questões interessantes que devem ser discutidas e, enfim, a CGU vem avançando muito com vários, em várias vertentes em relação a esses campos também de monitoramento. Comunicação e orientação às instituições e autoridades, dar cada vez mais publicidade a esses temas, como estamos fazendo aqui hoje, aqui nesse bate-papo. Interação entre os sistemas que auxiliam nas atividades de prevenção ao conflito de interesse, pátria, agendas, consultas, enfim, buscar cada vez uma maior interação entre eles e também, logicamente, sempre ao lado aqui da Controladoria Geral da União. Então, são alguns desafios que nós temos aqui pela frente. Então, aqui, senhor, já terminando aqui, deixa eu ver se eu consegui voltar aqui. Pronto. Então, senhores, essas são as breves reflexões aqui que eu queria propor para essa manhã aqui de hoje. Eu acho que o desafio é muito grande. Acho que a questão da ética, ela tem um campo de abrangência significativo. Ela acaba, de alguma forma, alcançando as mais diversas atribuições dentro de um órgão, de uma entidade, né? O importante é simplesmente exercer o papel de agente público com a ética do servidor, né? Isso aqui é muito importante, dialogando. E sempre pensando, sim, como aprimorar esse sistema, né? Como permitir aqui atender aos anseios da sociedade, uma sociedade que vai mudando constantemente, que vai se atualizando constantemente, que vai demandando cada vez um padrão de comportamento mais ético, íntegro, probo, alinhado com princípios morais no âmbito da administração. Então, eu queria agradecer aqui a atenção de todos, o convite aqui da Comissão de Ética da Anvisa para participar desse evento. Muito obrigado. Muito obrigada. Nós que agradecemos, né, as excelentes reflexões. Tentei fazer aqui uma síntese, né, um pouco de toda dessa discussão. É interessante, nesse momento, assim, tendo passado, né, por todo esse período aí que a pandemia nos trouxe diversos desafios, e que a agência, a Anvisa,
ela acabou tendo grande visibilidade perante a sociedade. Assim, acho que nós nunca tivemos tanta visibilidade. Essa visibilidade, essa exposição, ela traz diversos contextos diferentes também. Tanto o maior reconhecimento do nosso papel, né, o papel da instituição para a sociedade, mas também ela traz esse novo contexto, esse novo momento, trouxe inúmeros desafios, né? Desafios no momento em que a agência, a sua integridade, seus valores, sua competência técnica foram valorizados e também desafiados, né? E também questionados. Então, é muito interessante, é muito importante a gente discutir esses valores éticos num novo contexto, um novo contexto onde as informações caminham de uma forma diferente, numa velocidade diferente. Os valores, quando a gente fala de valores, quando a gente fala de ética, é muito interessante se colocar a ética como um conceito tão amplo, né, tão abrangente e, em alguma medida, difícil de dimensionar. E vai colocando essa discussão do papel da ética, né, dos agentes públicos num contexto social que ele está repleto de variáveis relacionadas aos nossos valores individuais, a um contexto social, um contexto político, né, por isso tão complexo. Um cenário que está em constante modificação, então foi interessante a sua discussão de como esses valores vão demandando uma certa adaptabilidade em função de que a sociedade também muda, né? E que o papel do agente público também vai se alterando ao longo do tempo. Então, também acho muito interessante essa metáfora da bússola, né? Porque diante de um cenário tão complexo e de conceitos tão abrangentes, essa discussão sobre ética vai funcionando como uma bússola que vai nos orientando como agentes públicos. Em que pese que o combate à prevenção à corrupção tem sido, e talvez seja assim, um dos pontos mais presentes no discurso, nos anseios da sociedade, a gente também tem visto aí, né, a normatização, a regulamentação, a instrumentalização, né, da ética no serviço público, avançar para conceitos também como da integridade, né, do trabalhar conflito de interesse, compliance, e tendo a transparência como talvez um dos grandes pilares, assim, para a gente avançar no papel, né, de uma atuação mais ética possível de nós, agentes públicos. Conceitos como avançando para situações como de decoro, né? E desde pequenas situações até as situações mais complexas com que as instituições públicas lidam todo o tempo. E penso que no topo disso tudo, né, para além do combate à prevenção à corrupção, estão os interesses da sociedade. Então, considero na minha opinião, excelentes reflexões para a gente fomentar esse debate, né, que se inicia aí ao longo do seminário de comemoração pelos 20 anos da Comissão de Ética da Anvisa. Então, muito obrigada ao presidente da Comissão de Ética Pública, senhor Antônio Nóbrega, e agora convido a todos a assistirem, né, um vídeo sobre os 20 anos da nossa Comissão de Ética da Anvisa. Muito obrigada. Olá, aniversariante da ética. Eu fui o primeiro presidente da CENVISA. Parabéns pelos 20 anos e vida longa a uma comissão de ética atuante. Meu cumprimento especial a todos os profissionais em exercício na Anvisa. Ao longo desses 20 anos, a CENVISA prestou muitos serviços relevantes à administração da Anvisa e ao seu corpo funcional. Dentre essas, podemos citar a prevenção e a mitigação das situações de conflito de interesse. E tudo isso era mais grave porque não havia um regramento federal estabelecendo o que seria conflito de interesse.
Mesmo assim, a Comissão de Ética elaborou dois instrumentos que permitiam de maneira individualizada cada agente público, cada servidor, verificar se eventuais situações entre a sua vida pública e a vida paralela não estavam ocasionando conflito de interesse. No período que estive na presidência, o maior destaque da nossa gestão foi dar visibilidade à comissão, tanto internamente como externamente. Parabéns, Anvisa, que vocês continuem lutando com as armas da ética, da legalidade, por uma Anvisa forte, respeitada e pela saúde pública do país, fazendo sua conduta humana um espelho ético e deixando na sociedade reflexo de boas ações. Obrigada. Eu entrei no início da Anvisa com um olhar de preocupação com o que representaria essa nova instância. No segundo momento, eu tive a certeza de uma instância preocupada em promover a conduta ética e prevenir desvios e infrações éticas. Eu tenho o maior orgulho de ter feito parte desse time que circulou pelo Brasil, pelas coordenações, pelos postos, divulgando essa ideia, e convido você, que ainda não conhece a Anvisa, a participar desse processo, porque é apaixonante fazer parte desse time. Com satisfação que participo das comemorações dos 20 anos da Comissão de Ética da Anvisa, por dois mandatos consecutivos, no período de 2013 a 2019, estive presidente dessa distinta comissão. Anos difíceis, muito trabalho, muitos desafios, mas uma dedicação que nos trouxe também muitas alegrias. Entre as atividades desempenhadas, destaco a elaboração da Portaria 1886 de 2016, que estabeleceu orientações para a prevenção e identificação de situações que possam suscitar conflitos de interesse. Parabenizo a Comissão de Ética da Anvisa pelo trabalho realizado, que ela continue pautando suas decisões, iluminadas pelos princípios éticos, tendo como norte a defesa da ética no desempenho de suas atividades. Desde julho de 2019, a Anvisa tem implementado ações muito importantes, das quais eu destaco: o fortalecimento da Secretaria Executiva com a lotação de mais um servidor, a criação da Rede Amigos da Ética, o restabelecimento dos interlocutores da comissão nas coordenações regionais, a publicação do novo regimento interno da comissão em junho de 2021, e a revisão do Código de Ética da Anvisa com um texto novo, vigente desde 2 de maio de 2022. Excelente o vídeo, parabéns às pessoas que participaram do vídeo, as que produziram o vídeo, excelente. A gente vê que a história da Anvisa se mistura com a própria história da agência. Muito interessante ver colegas antigos, desses que a gente gosta bastante, participando. E então a gente segue com nossa programação, partimos para a próxima palestra. Decreto número 10.889 de 2021, o mover do agente público em face de interesses privados, para a qual eu convido o palestrante, senhor Márcio Denis Peçanha Gonçalves,
diretor de Prevenção da Corrupção da CGU, e aproveito para convidar o moderador deste momento, o nosso colega Gustavo Trindade. Por gentileza. Gustavo, a palavra é com você. Bom, muito obrigado, Christian. Um bom dia a todos os meus colegas que estão aqui presentes, né? Parabenizo aí toda a comissão de ética aí, na pessoa do presidente do Luiz e da Chiara, da Secretaria Executiva, né? Por esse momento, por esse evento, né? De comemoração aí desses 20 anos de trabalho pela ética e parabéns, pessoal. Bom, nós vamos fazer essa nossa nova palestra. A gente teve aí um debate mais geral, presidente da Comissão de Ética Pública, né? Com esse tema tão importante e tão atual, né? Integridade vindo muito forte aí nessa questão como um componente importante para a atuação da administração pública. Nosso palestrante vai ser o Márcio Denis Peçanha Gonçalves. Doutor Márcio, muito prazer tê-lo aqui conosco, agradeço a disponibilidade de aceitar o convite. Né? O Márcio, ele é diretor, né, da Diretoria de Prevenção da Corrupção, da Secretaria de Transparência e Prevenção da Corrupção lá da CGU, é graduado em Direito e Administração e doutor em Ciência da Informação e tem aí já uma vasta experiência e vai nos brindar hoje aí com seus conhecimentos para que a gente possa, né, conhecer um pouquinho mais desse novo decreto, dessa questão das relações público-privadas, principalmente na questão das agendas, das autoridades públicas, da importância desse trabalho, né, e do caráter preventivo que já foi reforçado aqui. Tomásio, por favor, com a palavra. Ficamos aqui à disposição para ouvi-lo e aprender um pouquinho mais, né, sobre esse importante tema. Obrigado, Gustavo. Em nome da CGU, agradeço mais uma vez pelo convite. Convite formulado algumas semanas atrás. Eu já vou disponibilizando a minha apresentação. A apresentação vai estar disponível após a nossa intervenção com os senhores aqui. Mas agradeço a apresentação em nome da CGU, o convite que foi formulado em nome do nosso ministro. Parabenizo a Comissão de Ética por esses 20 anos, uma área que nós temos um grande apreço, principalmente aqui dentro da Diretoria de Prevenção da Corrupção, e elogio essa iniciativa de trazer esse decreto tão novo, que no âmbito aí dos seus 25 artigos traz uma série de regras para agente público. Vou compartilhar a minha apresentação e depois estarei à disposição para qualquer eventualidade ou qualquer pergunta que os senhores queiram fazer. Eu acho que os senhores já estão vendo aí a minha apresentação, né? Hoje não, pessoal. Indo direto aqui ao nosso tema, o tema que me foi proposto nessa manhã, um tema bastante interessante, é de trazer, no âmbito desse decreto, um decreto novo, relativamente novo, que nós assinamos em 9 de dezembro do ano passado, com cerca de 2 vacatio legis, é o de, eu acho que você está aparecendo na minha tela aqui, né? Deixa eu passar você para outra aqui, Gustavo. Pronto, melhorou. Falar um pouquinho do mover do agente público em face dos interesses privados. Esse tema eu achei bastante instigante, é a primeira vez que eu vejo alguém ir direto ao ponto, né? Ou seja, como nós, agentes públicos, temos que nos comportar face a vários interesses privados. Imagino, inclusive foram as palavras anteriores, aí, o que vocês da Anvisa passaram, principalmente durante a pandemia, né? De repente, vários interesses públicos e interesses privados poderiam entrar em choque. E esse decreto vem nessa tônica de prevenção, com foco na prevenção da corrupção, trazer um pouquinho dessa realidade da relação público-privada que existe. Ela é legítima, né? Nós defendemos, e nós vamos falar isso durante a nossa palestra, que a representação privada de interesse ela deve existir no âmbito da administração pública, em virtude do seu caráter democrático, em virtude do seu caráter legítimo, mas que ela siga algumas regras para que o interesse público venha sempre em primeiro lugar. Então, rapidamente, eu acho que nesses próximos 40, 50 minutos, eu quero trazer um pouquinho dessa realidade que o decreto 10889 traz para todos os agentes públicos e também para os agentes privados a partir de então. Para isso, eu vou seguir um roteiro com todos os senhores, um roteiro bastante simples, onde eu vou abordar
um pouquinho da regulamentação da agenda pública, dizer como é que nós chegamos até esse presente momento. Depois eu vou falar um pouquinho do nosso decreto, o que existia antes do decreto, o que passa a existir a partir de agora. Falar um pouquinho do sistema e-agendas, um sistema que vai estar operacional a partir do dia 9 de outubro de 2022, os senhores vão ver isso mais à frente, só que nós vamos proporcionar a todos os agentes públicos uma fase aí de treinamento diretamente no sistema, para que todos possam se familiarizar com ele antes do dia 9 de outubro deste ano. Vou falar um pouquinho de um outro produto que nós estamos preparando com bastante carinho aqui no âmbito da Controladoria Geral da União, que é um portal chamado InfoAgendas, que ele vai dar uma transparência muito maior e um apoio ao controle social no âmbito das agendas, dos compromissos públicos. E eu gosto sempre de deixar essa última pergunta, que com a edição desse decreto e de outras iniciativas que vocês vão ver mais à frente, é o que nós esperamos, né? Nós, principalmente da Controladoria Geral da União, esperamos com a edição desse decreto das regras que nós colocamos lá para todos os agentes públicos. Para responder muitas dessas questões, eu vou me valer de um artifício que eu acho que a grande maioria dos senhores conhece, e eu utilizei em outra palestra isso também, que é o famoso 5W2H. Né? Eu só vou deixar de lado um pouco da parte do quanto custa, né, o how much, mas espero tentar responder de uma forma bem prática ao que esse decreto traz para todos os agentes públicos. Para isso, eu vou passar inicialmente um filme, que esse filme está à disposição de todos, quer seja no YouTube ou quer seja na página da Controladoria Geral da União, que explica um pouco o que nós vamos comentar no final da manhã de hoje. O governo federal tem regras claras quando o assunto é transparência. Opa, acho que travou aí, né? Transparência de agendas. E o que é isso? A transparência de agendas. O governo federal tem regras claras quando o assunto é transparência de agendas. E o que é isso? A transparência de agendas é um conjunto de regras estabelecidas a partir da Lei de Conflito de Interesses e do Decreto 10.889 de 2021, o qual dispõe sobre a divulgação da agenda de compromissos públicos e a participação de agentes públicos em audiências no âmbito do Poder Executivo Federal e sobre a concessão de hospitalidades por agente privado. Por meio do sistema e-agendas, é permitido o acompanhamento pela sociedade e pelo próprio poder público de diversas interações, em especial aquelas entre agentes públicos federais e agentes privados que têm interesse em influenciar decisões públicas. Essas interações são de grande importância para o aperfeiçoamento das políticas públicas no governo federal. E de que forma esse acompanhamento é possível? A partir de outubro de 2022, devem ser registradas diversas informações nas agendas de compromissos públicos das autoridades, em especial aquelas sobre quem são pessoas ou instituições privadas que buscam influenciar decisões relacionadas a atos normativos, políticas públicas ou estratégias de governo. Também são registradas nas agendas situações em que instituições privadas contribuam com o pagamento de transporte, alimentação ou hospedagem, entre outros, para agentes públicos, no contexto de interações profissionais. E isso é possível? É sim, desde que o órgão ou a entidade pública onde o servidor ou o empregado público trabalha tenha confirmado interesse institucional em receber essas contribuições. Mas atenção, as hospitalidades precisam ser autorizadas pela instituição pública e, por isso, não se confundem com presentes. O decreto estabelece que é proibido receber presentes de agentes privados que tenham interesse em decisão do agente público. E há ainda outros normativos que estabelecem regras específicas sobre presentes. Na dúvida, consulte. E se um agente público receber um presente e não for possível recusar ou devolver, o que ele deve fazer? Nesse caso, ele deverá entregar o presente à unidade de patrimônio do seu órgão ou entidade e dar publicidade a essa situação no sistema e-agendas. Mas saiba que nem tudo recebido é considerado presente.
Se o agente público receber item de baixo valor econômico e que seja distribuído de forma generalizada, ele é considerado brinde, o qual é permitido receber. No caso de dúvidas sobre a política de transparência de agendas do governo federal, consulte o site da CGU ou a instituição pública em que você trabalha. Gerencie o seu risco. A prevenção começa em você. Bom, esse foi um vídeo que nós preparamos aí durante os últimos meses e eu começo a nossa palestra num grande mote que nós temos aqui dentro da Diretoria de Prevenção da Corrupção e foi a frase final desse vídeo, né? A prevenção da corrupção, ela começa em todos nós. O doutor Antônio Nóbrega aí nos trouxe uma larga exposição acerca de conflito de interesse e esse decreto de transparência de agendas, ele está regulamentando, basicamente, dois grandes artigos da própria lei de conflito de interesse. O artigo 11, onde mostra um pouco dessa obrigação acerca da publicação e registro das agendas de compromissos públicos, e o artigo 5º, inciso 6, também da lei de conflito de interesse, que mostra, basicamente, sobre a recepção de presentes pelo agente público. Então, seguindo adiante aqui, eu gostaria de passar para os senhores um pouquinho de como nós chegamos até esse presente momento. No ano de 2019, que foi o ano de criação da nossa diretoria, nós fomos instados pelo nosso ministro, o ministro Wagner, para que começássemos a nos aprofundar um pouco mais na questão das relações público-privadas no âmbito da administração pública federal. Naquele momento, nós começamos a estudar diversas recomendações internacionais, que eram advindas da própria UNCAC, que é a Convenção das Nações Unidas contra a Corrupção. Conversamos com várias pessoas da OCDE, que também tem uma larga experiência em diversas recomendações, em especial os 10 princípios de transparência e integridade no lobby. E no final da concepção de toda a nossa regulamentação, que foram basicamente duas, nós conversamos com o Ministério da Economia a respeito de um aprofundamento de indicadores no âmbito do PMR, que é esse que está à frente aí dos senhores, para que o Brasil também pudesse, nesse contexto de acessão ao OCDE, atender a diversos indicadores da área de lobby. Nesse sentido, em 9 de dezembro do ano passado, nós apresentamos o decreto 10889, juntamente com o PL 4391. Esse PL hoje ele está em tramitação, dentro do Congresso Nacional, e desde 27 de abril desse ano ele tramita em regime de urgência na Câmara dos Deputados. As últimas interações que nós tivemos com o Poder Legislativo é que, se tudo der certo, nos próximos meses, esse PL deve ser aprovado, trazendo aí um contexto muito maior do que o decreto de transparência de agendas. Ou seja, levando toda essa parte de regulamentação da relação público-privada, da representação privada de interesse para todos os três poderes, o Poder Executivo, o Poder Legislativo e também para o Poder Judiciário. Nesse sentido, eu sempre tenho falado isso em alguma das nossas interações, que caso esse PL seja aprovado, o Poder Executivo, imagino que não sofrerá muitas transformações, já que, ao conceber o decreto 10889, nós também fizemos paralelamente o PL 4391. E as regras que estão lá no PL 4391 também estão aqui dentro do decreto 10889. E, nesse intento, nós também trouxemos outros aparatos aí para facilitar todo esse trabalho, basicamente o sistema e-agendas e o InfoAgenda, que nós vamos ver mais à frente. Feito esse preâmbulo aí internacional com todos os senhores, nós aqui também, desde 2020, colocamos algumas ações relacionadas a esse tema no famoso Plano Anticorrupção do Governo Federal. Esse plano foi concebido no ano de 2020 com a interação entre basicamente 5 a 6 órgãos do Comitê Interministerial de Combate à Corrupção, onde lá nós temos diversas ações de diversos temas. A respeito dessa relação público-privada, nós colocamos a ação CGU número 15, que era a respeito do decreto de transparência de agendas, entregue 9 de dezembro do ano passado. Fizemos também a posição de uma ação, que era o desenvolvimento do e-agendas,
que, se tudo der certo, no mês que vem, final do mês que vem, 30 de junho, estaremos finalizando o desenvolvimento dele. E até o dia 9 de outubro, os senhores vão ver mais à frente, existe uma série de ações que nós pretendemos desenvolver com toda a administração pública federal. Logo depois disso, em 9 de dezembro, aproximadamente 2 meses da entrada em produção do sistema e-agendas, estaremos lançando uma plataforma, um portal do InfoAgendas, que eu vou também comentar mais à frente. E, a partir do final desse ano, nós iniciamos também um trabalho de monitoramento de aplicação das regras de transparência de agendas com as autoridades de monitoramento da LAI, e eu vou falar um pouquinho disso mais à frente. Então, esse slide, ele explicita para todos os senhores um pouquinho desse caminhar que nós fizemos durante todo esse período de 2019 até o presente momento. Fizemos interações dentro do Brasil com diversos ministérios, com organizações da sociedade civis, com entidades referentes aos profissionais de relações institucionais e governamentais, a exemplo da ABRIG, da IRELGOV. Fomos na CNI, onde tivemos acesso, inclusive, a um grande sistema e agendas que eles têm, buscamos diversas inspirações. No campo exterior, tivemos a oportunidade de conversar com representantes dos Estados Unidos, estivemos lá conversando como é que eles lidam nessa temática de relação pública-privada, com o pessoal da OCDE, com o pessoal do Canadá e com o pessoal do Chile, uma realidade muito próxima da gente, onde nós trouxemos aí vários insights e tentamos adaptar a nossa realidade brasileira. Seguindo um pouquinho mais à frente, qual era a situação antes de 9 de dezembro, quando saiu o nosso decreto? Esse quadro, com tantos dados e informações para todos os senhores, tenta explicitar de forma bem rápida o que existia antes do nosso decreto 10.889. Desde o seu amparo geral, que já existia no artigo 11 da Lei de Conflito de Interesses, um decreto específico sobre ele, o decreto 4.334, e as diversas resoluções da CEP acerca do tema. Os senhores viram aí a palestra do Dr. Antônio Nóbrega, inclusive, a respeito da atualização ou de revogação futura de algumas dessas resoluções. O público-alvo até o presente momento, no que tange à transparência das agendas públicas, era um público obrigatório da alta administração, da administração pública federal. E com o novo decreto, vocês vão ver no próximo slide, isso passa a mudar. A audiência era regulada nesse decreto, na resolução 11 da CEP, mas na nossa concepção, isso tinha pouco detalhamento e um escopo limitado dentro desses aspectos de relação público-privada. Toda essa parte de hospitalidade, já existiam diversas resoluções e orientações normativas conjuntas, e ontem, inclusive, ao dar uma olhadinha no site da CGU, na hora que eu cliquei, da CGU não, desculpa, da própria Anvisa, eu verifiquei lá que quando os senhores tratam de hospitalidade, os senhores direcionam diretamente para essa ON conjunta, CGU CEP número 1, lá de 2016. E o decreto ele já traz um pouco mais de detalhamento sobre essas hospitalidades que eu vou comentar mais à frente. Toda a parte de brindes e presentes eram tipificadas nas resoluções da CEP, basicamente 3 e 6 no Código de Conduta da Alta Administração. Então, aí vai aquele valor de R$100, que o doutor Antônio acabou de comentar com os senhores. Isso muda a partir de agora, dentro do decreto, e nós vamos comentar também mais à frente. Todas as instituições publicavam suas agendas num site próprio, que foi melhorado bastante com um pouquinho de padronização dada principalmente pelo governo federal, através do seu design system, mas agora com o sistema e agendas nós queremos melhorar isso um pouco. E toda a parte de monitoramento era feita inclusive pela nossa secretaria, com apoio dos órgãos e entidades, mas sem uma autoridade específica de monitoramento dentro dos órgãos. E isso nós pretendemos melhorar agora com o nosso decreto. Feito essa primeiro preâmbulo aí do que existia antes do nosso decreto, eu passo a responder lá o nosso 5W2H, começando aí pelo porquê. E todas essas regras, como eu disse no início, estão tipificadas aí nos seus 25 artigos, dentro do decreto.
O amparo geral continua sendo a própria lei de conflito de interesse, no seu artigo 11, e agora aparece no contexto jurídico normativo o decreto 10889. Revoga-se expressamente aquele decreto lá, 4334, e as resoluções da CEP, né, agora estão nessa fase de revisão ou de revogação pela CEP e também pela CGU. O público-alvo agora aumenta um pouco mais, eu vou mostrar um slide bastante direto sobre esse público-alvo. Ele sai não só da alta administração, mas ele também inclui o que no decreto nós chamamos dos agentes públicos que participem de forma recorrente de decisão passível de uma representação privada de interesse. Nós vamos explorar isso mais à frente também. E aí traz uma concessão para que todos os órgãos e entidades façam um processo interno de gestão de risco dentro da sua gestão de riscos de integridade. Trazemos aí um escopo agora mais definido do que é uma relação público-privada, do que é uma representação privada de interesse. Então, no artigo 5º, nós trazemos já no decreto agora cerca de 4 grandes situações do que é uma representação privada de interesse. Eu vou mostrar um slide sobre isso. E cerca de 9 situações do que a gente não considera como uma representação privada de interesse. Mas aqui eu faço uma pequena ressalva. Todas essas 4 situações que eu coloquei é como escopo. E 9 situações que eu coloquei como não escopo foram situações que nós levantamos nesses últimos anos. Pode ser que com a operacionalização do próprio decreto, esse escopo e esse não escopo também possa sofrer algumas alterações ao longo do ano. Claro, né? Nós tentamos verificar o que ocorre basicamente na administração pública. Mas, de repente, existe alguma especificidade de algum órgão, entidade que a gente talvez não tenha abarcado. Né, e com certeza pode haver alguma mudança nos próximos anos. A parte de hospitalidade, que é uma parte que é muito cobrada de nós em algumas das nossas apresentações, eu trago aí na grande observação, e eu vou repisar isso novamente, que o foco deve ser o interesse institucional. Se houver um interesse institucional na hospitalidade, ok, isso é válido. Mas se não houver um interesse institucional, isso está escrito, inclusive, no próprio decreto, ele é considerado como um presente e, portanto, é proibido o recebimento pelo agente público. Toda a parte de brindes, nós vamos ver mais à frente também algumas características desse brinde. Eu coloco aí 3 grandes requisitos de um brinde. Um brinde ele é aceitável. Então, o agente público ele pode receber um brinde. Existe um valor atualizável. Então, nós saímos daqueles famosos R$ 100 e passamos agora para 1% do teto remuneratório da administração pública federal. Considerando hoje que ele está em cerca de 39.200 e alguma coisa, um brinde hoje é de cerca de R$ 392. Nós optamos por colocar esse valor atualizável para não ficar limitado àqueles R$ 100, os famosos R$ 100. Então, toda vez que atualizar o teto remuneratório da administração pública federal, o brinde caminha também juntamente com isso. E aí vem um detalhe importante em termos de registro no futuro sistema e agendas. O brinde ele não é registrável, né? Mas nós já temos visto algumas iniciativas de alguns órgãos sobre a possibilidade de fazer um registro interno. Mas isso não é cobrável no sistema e agendas. Mas isso vai dentro da parte, inclusive, da gestão de riscos de integridade do próprio órgão. Se ele quiser fazer isso, não vejo relativamente nenhum problema quanto a isso. Toda a parte de presentes, que é normalmente a que mais chama atenção, nós aí repisamos que a recepção de presentes ela é proibida, isso já existe em diversos normativos, inclusive da Lei 8.112, que aplica ao pessoal, inclusive, das agências, né, como os senhores, e aí vem tipificando, inclusive, o artigo 5º, inciso 6º, da Lei de Conflito de Interesse. Então, o presente ele é proibido, mas ele tem outras duas características. Ele é registrável no e-agendas, e alguns podem estar se perguntando, se ele é proibido, como é que ele é registrável? Né? A partir do momento que um servidor público receba um presente,
ele tem que registrar isso no e-agendas. E ele tem que ser rastreável pelo patrimônio da instituição. E nós vamos apresentar algumas características desse presente também para evidenciar esse registro e esse rastreamento pela área de patrimônio. Toda a parte de viagens, nós trouxemos isso para dentro do decreto também. Existem aquelas viagens que são custeadas pelo recurso público, mas também podem existir viagens que são custeadas parcialmente ou totalmente pelo agente privado. Hoje, nós estamos abrindo a possibilidade de registrar essas viagens custeadas pelo agente privado diretamente no e-agendas. E aí nós colocamos alguns parâmetros ali para isso. Todas as viagens que são custeadas pelo recurso público, elas estão lá no famoso sistema SCDP e já estão presentes no portal da transparência, que inclusive é daqui administrado pela própria CGU. Existe uma intenção no futuro de que nós tragamos, façamos uma interação entre o sistema e agendas e o portal da transparência para que nós consigamos visualizar aquelas viagens que são custeadas pelo serviço privado, pelo agente privado e também pelo recurso público. Toda a parte de registro e publicação, ela passa a ser, a partir de 9 de outubro, por um sistema eletrônico único de toda a administração pública federal, com metadados totalmente padronizados, né? Então, isso vai ser disponibilizado depois para que isso possa ser consultado por pesquisadores, acadêmicos, pela sociedade em geral, baseada numa padronização que nós vamos disponibilizar, inclusive, mais à frente, se tudo der certo, no portal de dados abertos no futuro. Toda a parte de monitoramento, estamos agora em tratativas, né, com uma outra diretoria aqui da Secretaria de Prevenção da Corrupção, que lida com essa parte da autoridade de monitoramento da LAI, e a autoridade de monitoramento da LAI, nós estamos incluindo agora que ela também vai se transformar numa autoridade de monitoramento de transparência de agendas. Então, para a Anvisa, é interessante já ver quem é a autoridade de monitoramento da LAI, né, que em breve aí nós estaremos conversando sobre mais uma atribuição para essa autoridade de monitoramento da LAI, que ela também vai ser autoridade de monitoramento da transparência de agendas. Então, esse quadro também vai estar à disposição de todos os senhores, viu, Gustavo, o restante aí, uma rápida consulta, caso haja alguma dúvida acerca do decreto. Vamos falar um pouquinho sobre hospitalidade, antes da gente falar o foco aqui, né, dos interesses privados, né, da audiência, que é a que mais chama a nossa atenção. O decreto ele já traz um conceito muito direto a respeito do que é uma hospitalidade. Então, vou ler aqui ipsis litteris para todos os senhores, né? Pode ser uma oferta de um serviço ou de despesas com transporte, alimentação, hospedagem, cursos, seminários, congressos e eventos concedidos por agente público, por agente privado, agente público. E aí eu chamo a atenção para o final dessa conceituação. No interesse institucional do órgão. E aqui eu já chamo a atenção de um pequeno ponto, né? Desde a edição do decreto de agendas, nós temos sempre lembrado aos órgãos que eles necessitam criar fluxos para essa representação institucional dentro do órgão. Então, não sei se a Anvisa possui isso, imagino que possua, né? Mas é interessante que os senhores tipifiquem isso, talvez numa norma interna, né? Uma instrução normativa ou através de resoluções, que eu sei que os senhores trabalham bastante nisso, que comece a colocar como que é esse interesse institucional, como que é essa representação institucional. Caso não haja uma representação institucional, um interesse institucional envolvido, nós consideramos que isso pode ser caracterizado, inclusive, como um presente. Nesse sentido, nós criamos um quadro, e esse quadro está à disposição na página da CGU para que todos possam consultar. E a pergunta-chave é essa que está aí à esquerda, né? O que o agente público que vai receber uma hospitalidade precisa saber? Criamos um quadro bastante direto e objetivo com perguntas, né, direcionadas. Então, o agente público, ele tem alguma dúvida, ele consulta esse quadro, né? Ele pergunta, por exemplo, o agente privado que custeia hospitalidades a agente público, para viabilizar uma representação institucional, ele pode ou não pode
efetivar o custeio dessas hospitalidades por meio de pagamento direto ao prestador de serviço. Então, o decreto ele já amarra isso, que isso pode ser feito. E assim, por conseguinte, né? Pagamento direto ao agente público sob a forma de diárias ou a juros de custo também pode, também pode. De todas essas quatro situações que estão nessa tabela aí, a única que não pode é o pagamento direto ao agente público como remuneração. Então, isso o agente público ele não pode receber. Todas as outras três situações, o decreto ele viabiliza a possibilidade, dentro de um contexto de representação institucional e de interesse institucional, que ele pode receber essa hospitalidade. Esse quadro também é bastante interessante, ele mostra esse paralelismo, né, entre o presente, a hospitalidade e o brinde. Do lado esquerdo dos senhores, isso já foi demais repisado aqui, nós visualizamos, inclusive no contexto da lei de conflito de interesse, que os senhores vão ver amanhã com o nosso colega Rogério aqui da CGU também, o confronto entre o interesse público e privado. Então isso é proibido, inclusive desde a lei 812 já era proibido isso, já era proibido pela lei de conflito de interesse e nós agora também reforçamos isso no contexto do decreto de transparência de agendas. Em contrapartida, hospitalidade e brindes elas não são presentes, desde que haja um contexto, principalmente no contexto da hospitalidade, haja um interesse público. E aí vem a observação novamente para todos nós, agentes públicos, né? Aqueles itens que foram recebidos em razão do cargo, mas fora de um contexto de representação institucional, eles são considerados presentes. E o brinde, né? Que eu já repisei aí várias vezes, o vídeo também já falou isso com todos nós, né? É um item de baixo valor econômico, de 300, hoje cerca de R$ 392,93. E que ele seja distribuído de forma generalizada, como uma cortesia, propaganda ou divulgação habitual. E aí eu já me antevendo, viu, Gustavo, talvez a possíveis perguntas, há cerca de duas semanas atrás eu estava apresentando esse decreto e me fizeram uma pergunta bastante interessante. E aquelas cestas que chegam no final do ano para determinadas áreas do Ministério e que são abaixo de R$ 392. Então, aí, na verdade, ele fez uma pergunta, né, que ela fica no limiar entre brinde e entre presente. Né? Brinde por quê? Porque está dentro do valor esperado, mas ela não foi distribuída de forma generalizada. Ela foi específica. Então, é interessante que a própria comissão de ética seja consultada se aquilo ali pode ser distribuído no contexto, né, da própria Anvisa. Então, vê que foi uma pergunta, até brinquei com o agente público na época, né, uma pergunta até capciosa, onde ele jogou aspectos de presente e aspectos de brinde, e aí é claro que isso tem que passar por um crivo interno do próprio órgão. Seguindo mais à frente aqui, esse quadro apresenta para todos os senhores um pouquinho dos compromissos que agora têm uma maior relevância, já existiu no contexto do decreto 4334, só que agora nós estamos detalhando mais sobre eles, inclusive sobre os dados que o agente público tem que fornecer e os dados que o agente privado também tem que fornecer. Nós temos aí, desde a audiência pública, passando também pela consulta pública, e fiquei muito feliz ontem também lendo a Lei 13.848 e o Regimento Interno da Anvisa, que o senhor já traz já, um detalhamento dessa parte de audiência pública e de consulta pública. Toda a parte de evento, e nós tentamos colocar aí nessa tipologia de eventos, todos os congressos, seminários, convenções, toda a parte de reunião, e isso foi um assunto bastante discutido aqui, se eu tenho um encontro, eu, agente público, com uma pessoa externa ao meu órgão, e não há uma representação privada de interesses, isso nós caracterizamos como uma reunião. Isso para tipificar bem melhor se não há uma representação privada de interesses. Mas existe, por exemplo, uma pessoa externa, inclusive aquele órgão, e isso é caracterizado como uma reunião, e existe uma ligação muito grande com aquelas 9 tipificações do não escopo de representação privada de interesse.
a toda a parte de audiência, que hoje nós estamos chamando como representação privada de interesse, as antigas relações institucionais e governamentais, ou no jargão popular, o lobby, né? Nesse aspecto específico é que nós nos preocupamos mais, trouxemos um nível de detalhamento maior, e aqui chama atenção, principalmente para os agentes públicos da Anvisa, sobre a necessidade de uma isonomia de tratamento. Em todas as nossas interações, nós temos falado que essa isonomia de tratamento ela é primordial nesse contexto de representação privada de interesse. Nós queremos que todas as pessoas, independente da sua posição ou pertencimento ou não, um grupo poderoso ou não, que eles possam ter essa isonomia de tratamento. E, por último, o despacho interno, que é um encontro entre agentes públicos da mesma instituição pública. Então, se eu tenho uma reunião interna dentro da Anvisa entre os senhores aí, isso é caracterizado como um despacho interno. De todos esses compromissos, o único que não deve ser registrado no e-agendas é o despacho interno. Todos os demais compromissos, eles serão devidamente cadastrados e registrados no e-agendas. Uma das perguntas que não sei se farão aí, mas já adianto, né? São perguntas relacionadas a prazos, né? Então, o decreto ele também traz um prazo bastante específico a respeito desse cadastramento. Existem cerca de 7 dias para esse cadastramento. É claro que, se eu já estou de posse de todas as informações, eu já cadastro diretamente no e-agendas. Mas, caso haja alguma alteração desse compromisso, o agente público, que é o responsável pela sua agenda, ele tem cerca de 7 dias para prover essa alteração dentro da sua agenda de compromisso público. E aí nós vamos especificar agora, feito esse preâmbulo também inicial dos compromissos, vamos tentar responder o quê, né, que é o nosso foco aqui, né, em virtude do tema que me foi proposto, né, os interesses privados. Qual o posicionamento, qual o mover do agente público? O decreto ele traz a conceituação do que é uma audiência. Um compromisso presencial ou telepresencial, da qual participa um agente público que haja uma representação privada de interesse. E como disse anteriormente, nós trouxemos no artigo 5º as 4 tipificações do que pode ser considerado uma representação privada de interesse. Então, se está no contexto de uma estratégia de governo, de uma política pública, eu sei que os senhores têm aí diversas políticas públicas, né? Edição de atos normativos ou ato administrativo, e novamente, ao ler a Lei 3.848 e o Regimento Interno da Anvisa, sei que os senhores são muito preocupados com isso, existe todo um rito sobre isso, né? E toda a parte de planejamento de licitações e contratos. Já nos perguntaram por que os senhores focaram exatamente nesse ponto. Toda licitação em contrato tem cerca de 3 fases, né? A fase de planejamento, da seleção do fornecedor e do gerenciamento do contrato. Em todas as interações, entrevistas e todo o trabalho que nós fizemos previamente a esse decreto, nós visualizamos a maior possibilidade de uma interação público-privada e também de uma representação privada de interesse visa aí no âmbito de um planejamento de uma licitação em contrato. Então, previamente, na hora que você está formando a própria equipe de planejamento da contratação ou recebendo um e-mail de uma empresa, né, relacionada à área dos senhores, tudo já começa ali uma interação no âmbito de uma representação privada de interesse. Isso tem que ser devidamente analisado pelo órgão. Em contrapartida, nós apresentamos também um escopo inicial do que não é caracterizado como uma representação privada de interesse. Tentamos esgotar todos os assuntos. Pode ser que algum tenha passado batido aí, mas eu gosto sempre de repisar vários deles aí, né? Se um determinado cidadão está exercendo seu direito de petição, por exemplo, isso não é caracterizado uma atividade de representação privada de interesse.
se um agente privado ele está no âmbito de um processo judicial ou administrativo, isso nós também não consideramos uma representação privada de interesse. Mas já fizeram também uma pergunta para mim em um dos eventos, né? Se durante um ato, né? Durante um processo judicial ou administrativo, aquele agente privado ele começa a querer influenciar um processo decisório, um planejamento de uma licitação ou uma revisão de um ato normativo ou ato administrativo próprio da Anvisa, ela passa do não escopo de representação privada de interesse, passa para o escopo de representação privada de interesse. E aí cabe muito das normas internas e também do próprio posicionamento do agente público, né? Se ele para naquele momento a reunião, no caso, né? Que vai se transformar numa audiência, marca uma audiência para isso mais à frente, ou se ele prossegue e aí começa a adotar alguns mecanismos, né, para que não haja uma maior representação privada de interesse. Eu particularmente tenho recomendado, nos locais onde nós estivemos presentes, que caso haja essa mudança durante a reunião, que aquela reunião seja interrompida e que seja marcada uma nova reunião, uma audiência para tratar da representação privada de interesse. Seguindo à frente aqui mais um... esqueci de falar do último aí, que eu sempre falo também, Gustavo, nas nossas apresentações, né? Do contato eventual. Então, de repente, um diretor da Anvisa está almoçando, por exemplo, né? E aí ele rapidamente... Acho que está aparecendo... Deixa eu voltar aqui, gente. Ele está no restaurante almoçando, por exemplo, e aí encontra lá com um profissional de relações institucionais e governamentais. Isso é ou não é lobby? Se for um contato eventual, que é o que está lá tipificado no decreto, a gente considera que não é. Mas se durante aquele almoço começar a haver uma representação privada de interesse, aí se isso é caracterizado como lobby, isso deve ir para a agenda do agente público. Seguindo mais à frente, e aí nós vamos entrar agora no quem, né? A figura do slide que eu tenho adotado em algumas das nossas apresentações, ele mostra um pouco da nossa preocupação aqui, né, do que a gente quis colocar dentro do decreto. Até a edição do decreto, como eu disse anteriormente, eram obrigados a publicar as suas agendas de compromissos públicos. Esse público que está aí, no artigo 2º, os incisos 1 a 4 da Lei de Conflito de Interesse, já trazia que todos aqueles DAS 5, né, e agora trazendo a terminologia da Lei 14.204 ou superiores, já eram obrigados a publicar as suas agendas. O que nós estamos trazendo agora no contexto do novo decreto são cerca de dois públicos, DAS 4 inferiores, e aquelas pessoas ou aqueles agentes públicos, melhor dizendo, que mesmo não tendo um cargo ou função comissionada, que tenham apenas um cargo efetivo ou um emprego público, mas que eles atendam a esses dois requisitos que estão aí na esquerda. E esses dois requisitos são os dois requisitos que estão no artigo 3º do decreto. Que esse agente público, DAS 4 e inferior, ou mesmo não possuindo um cargo em comissão, uma função comissionada, que ele participe de uma forma recorrente em um processo decisório e que seja passível de representação privada de interesse. Muito se tem perguntado sobre isso, o que é recorrente, né? Isso vai depender da realidade do órgão. Então, se eu tenho um agente público que ele recorrentemente, que ele participa de forma interativa dentro daquele processo decisório, né? Vamos colocar aqui em termos de número, né? Se existem, por exemplo, 10 reuniões por mês onde haja uma representação privada de interesse e aquela pessoa faz parte, por exemplo, de uma comissão de licitação, de uma comissão de análise, se ele é um DAS 4 inferior, se ele é um presidente de determinados projetos, se ele é um gerente de projeto, por exemplo, e se ele participa dessas 10 reuniões, ele participa em 8, e ele ali tem, por exemplo, às vezes um papel muito técnico capaz de influenciar o papel decisório, nós recomendamos que comece a publicar a sua agenda. Mas também existem aquelas pessoas que não têm essa participação recorrente. E aí o que fazer? E nós estamos lançando aí nas próximas semanas um guia de orientação
para toda a administração pública federal, dando algumas dicas, algumas boas práticas. Se o agente público não participa de forma recorrente, mas eventual, uma boa prática é colocar ele juntamente com o agente público que publica a sua agenda. Então, isso é uma boa prática, inclusive, para mostrar um pouco da ética e integridade do próprio órgão. Então, qual é a grande novidade em termos agora do quem do decreto? Nós, em vez de termos somente um público, que era o DS5 ou superior, nós temos agora também mais dois públicos que podem ser colocados em transparência ativa, né, por meio da sua agenda pública. Seguindo mais à frente, esse quadro também com tantos dados e informações, e vai estar à disposição dos senhores, né? Ele traz um pouquinho das competências e responsabilidades de cada um dos atores no âmbito do decreto. O agente público, ele é o responsável por todas as informações e publicações tempestivas no e-agendas. Nós sabemos da realidade de todos os órgãos, inclusive aqui da própria CGU, que às vezes é uma secretária que vai colocar isso. Mas a responsabilidade continua sendo do agente público. Essa secretária que nós estamos chamando no âmbito do e-agenda como uma assistente técnica, ela deve ser instruída sobre essa publicação dentro da sua agenda, porque ela não vai ser cobrada diretamente, quem vai ser cobrado é o próprio agente público. Da parte do agente privado, nós também temos uma ressalva no decreto, já que nós não podíamos impor determinadas sanções para agente privado, já no PL, né, em caráter de lei, nós já estamos trazendo maiores sanções para agente público e também para agente privado, mas aqui no contexto do decreto, o que nós colocamos ali é sobre a necessidade de um fornecimento correto das suas informações e de uma declaração, que vai ser um checkbox dentro do sistema, onde ele declara que que a empresa dele, né, no caso, né, se ele está representando uma empresa, ela está aderente a toda essa parte de ética e integridade no âmbito da administração pública. E aí nós sempre recomendamos aos agentes privados que eles tenham, né, uma política de representação privada de interesse. Aí eu acho que esse próximo bloco aí interessa muito a Anvisa. Tudo que ainda deve ser feito no âmbito da Anvisa, né, pensar como vai ser esse monitoramento interno das regras do decreto, chama a atenção, ainda mais num contexto de eleição que nós estamos nos aproximando, né, todas aquelas vedações já tipificadas pela Advocacia Geral da União e pelo sistema de comunicação do governo, uma série de restrições. Daqui a um mês e pouquinho, nós estamos entrando em período de defesa eleitoral, isso também deve ser considerado pela instituição. O decreto também amarra sobre a realização de um processo interno de gestão de riscos, né? E interessante, ontem, olhar também a página da Anvisa, já vi que vocês têm uma política de gestão de riscos já tipificada internamente, os senhores podem colocar também agora alguns aspectos maiores sobre essa relação público-privada. O decreto também amarra que, a partir desse processo interno de gestão de risco, os senhores vão ter que aprovar e publicar esses cargos e funções em ato próprio. Então, além daquele público que já é obrigado, aqueles outros dois públicos que eu apresentei no slide anterior, eles vão ter que constar agora os seus cargos e funções em ato próprio. Mais à frente também, um papel da Anvisa nesse detalhamento é o próprio registro e a publicação desses compromissos públicos. Nós vamos lançar dentro em breve e vamos começar a mandar alguns ofícios para os órgãos, né? Definindo quais são os perfis do sistema, perguntando quem é o administrador institucional, quem é que vai fazer a supervisão disso, como é que vai ser o cadastramento, a manutenção desse cadastro dos agentes públicos e das unidades internas que vão cadastrar. Interessante também os senhores pensarem num fluxo de documentação institucional, como eu disse, né, anteriormente, se já não tem, toda a parte de recebimento de presentes, falar, por exemplo, com a área de patrimônio, né, ver como é que isso vai ser recebido dentro do órgão, como é que isso vai ser incorporado ao patrimônio, nós recomendamos isso também. Toda a manutenção do registro de agendas em transparência ativa, o decreto amarra, né, esses 5 anos. Então, a partir do dia 9 de outubro, nós vamos ter uma realidade de um sistema único, só que o que fica para trás ainda tem que ser mantido no âmbito da instituição.
E, por último, vários alinhamentos internos que os senhores devam fazer aí, né? Principalmente com as instâncias de integridade, né? A UGIs, as Unidades de Gestão de Integridade, as Autoridades de Monitoramento da LAI, a própria corregedoria dos senhores, a ouvidoria, né? De repente, receber alguma denúncia a respeito do decreto de agendas, né? É, de alguma coisa que não está sendo seguida no âmbito da Anvisa. Então, esses alinhamentos internos nós consideramos bastante interessantes. E aí o nosso papel também, até o dia 9 de outubro, quando começar a rodar o nosso sistema e agendas, é de começar a colocar alguns atos normativos complementares, treinamentos e o próprio monitoramento que eu vou mostrar mais à frente. Rapidamente, um pouquinho do como. Isso também é uma dica que vai estar no nosso guia, né, de como os senhores podem elencar esse processo decisório no âmbito da Anvisa, desde o seu planejamento estratégico, né, passando ali pelos seus objetivos estratégicos, pelo seu portfólio organizacional, chegando no seu planejamento operacional com seus projetos e processos, né, aquelas atividades continuadas da Anvisa, chegando no processo decisório. E sobre esse ponto é que eu queria dizer para os senhores, o decreto ele amarra muito sobre esse processo decisório, sobre o mapeamento dele. E fiquei muito feliz também ontem ao ler a Lei 3.848, né, que é específica das agências reguladoras, o capítulo 1 dela, que são esses artigos 4 a 13, né, traz especificamente sobre o processo decisório nas agências reguladoras. E isso é replicado também no Estatuto dos senhores de uma forma bastante interessante. Então, para as agências reguladoras, essa parte de processo decisório, ela já está bem melhorada quanto a isso. Mas aí a gente chama atenção que na hora que os senhores forem identificar esses cargos e funções, que se lembrem daqueles dois aspectos ou dois requisitos para identificar esses cargos e funções. A recorrência no processo decisório e que essa pessoa, né, esse cargo ou função, seja passível de uma representação privada de interesse. Esse aí é um exemplo que eu mostrei, inclusive, na última apresentação que eu fiz sobre isso. Muitos desses processos de trabalho já estão tipificados no âmbito da administração pública. Na área de TI, por exemplo, nós temos aí a famosa IN 01 de 2019, que nessa parte de planejamento da contratação traz todas as atividades dentro desse processo. E aí, às vezes, me perguntam, né, me perguntaram isso uma vez, ah, mas isso é de 2019, é novo esse processo de trabalho? Não. Da antiga SLTI do MPOG, nós temos lá IN 04 de 2010, que já traz basicamente isso também, ou seja, um processo que já está rodando na administração há mais de 10 anos, né, esse processo específico aí da área de contratações de TI. E no caso dos senhores também, os senhores já têm isso muito bem tipificado lá na própria Lei 3.848, né? Na hora que os senhores estão fazendo, por exemplo, uma análise de impacto regulatório, né, o famoso AIR, os senhores já têm aí um pouquinho desse processo muito bem mapeado. Na hora que estão fazendo a interação com os agentes econômicos aí dentro da Anvisa, isso também é passível de muita de um mapeamento mais detalhado dentro da Anvisa. O quando, já caminhando aqui para os nossos finalmente, né, esse é um quadro que ele, de uma forma bem geral, ele explicita o que nós temos aí, nosso grande desafio. Desde o dia 9 de fevereiro desse ano, cerca de 5 capítulos já entraram em vigor e necessitam daquelas definições internas no âmbito da Anvisa. A partir de junho, né, ou seja, do mês que vem, a gente estará recomendando a todos os órgãos que comecem a pensar nos seus processos, né? Comece a pensar naquela futura lista dos cargos e funções que vão entrar no e-agendas. Sempre que necessário, né, ou anualmente, a gente recomenda que haja uma atualização, sempre que rodar o planejamento da própria Anvisa. Junho e julho desse ano, nós vamos começar a solicitar algumas informações para os órgãos e entidades, nesse respeito, né, sobre verificação da estrutura organizacional, quais são as unidades, os perfis dentro do sistema. No mês de agosto, se tudo der certo, 1º de agosto, se eu não me engano, é uma segunda-feira, nós abriremos o sistema para toda a administração pública federal fazer um grande treinamento. E aí nós vamos dar vídeos tutoriais, apresentar um manual do e-agendas.
Todo esse treinamento se encerra no dia 2 de outubro, né, que vai ser um domingo, na verdade, até o primeiro turno, né? Nós vamos fechar o sistema ali para a parte de treinamento temporariamente, tá? E aí nós vamos abrir a parte toda de produção, né? Toda a parte de produção, ou seja, um ambiente de produção, para que nessa semana de 3 a 7 de julho, todos os órgãos agora dentro do ambiente de produção iniciem o seu cadastramento, né, de perfis, de cargos e funções, para que no dia 9 de outubro, na hora que virar a chave, que vai ser um domingo isso, né, os senhores já estejam em condições de começar a registrar e publicar dentro do e-agendas. Seguindo mais à frente, apenas lembrar que o próprio decreto já traz o uso obrigatório para toda a administração pública federal direta, autarca e fundacional, e o uso facultativo para as empresas públicas, sociedade e economia mista. Nós já temos sido buscados por algumas empresas públicas e sociedade de economia mistas para usar também o e-agendas. Um pouquinho do InfoAgendas também, né, onde, né, a ideia é que 9 de dezembro, cerca de 2 meses aí de entrada em vigor do sistema e-agendas, nós vamos disponibilizar um grande portal com todas as interações que existem no âmbito do e-agendas. Então, nós vamos mostrar ali o agente público, com quem que ele está se reunindo, sobre que tipo de política pública, quantos compromissos cadastrados. Então, vai ser uma série de painéis dinâmicos à disposição para todo o controle social e, inclusive, para os senhores da Anvisa trabalhar um pouco mais essa gestão de riscos de integridade. E, finalizando aqui, esse é o nosso penúltimo slide, o que nós esperamos? Rapidamente, né? Reconhecer que essa representação privada de interesses, ela tem um caráter legítimo dentro do contexto democrático que nós vivemos. Reforçamos a parte de transparência e integridade nas relações público-privadas. Queremos a redução da assimetria informacional, principalmente entre os agentes privados e os agentes públicos. Fortalecimento de uma cultura organizacional de integridade pública, né, e os senhores estão inseridos nisso, e de compliance aí na bandeira atual de ESG, né, ou ASG, toda a parte de controle social, principalmente do InfoAgendas, estabelecimento de relações de longo prazo, né, confiança interna e externa, principalmente da Anvisa, e o foco principal da mitigação de riscos de conflito de interesse. Os senhores vão ver com um pouco mais de detalhe amanhã com o nosso amigo Rogério. Todas essas informações que eu trouxe para os senhores estão presentes numa página que foi criada, os senhores viram no vídeo ali. Nós sempre incitamos a todos que consultem essas páginas, que consultem essa página. Temos ali um FAQ, perguntas mais frequentes, e que nos reportem, por exemplo, se falta algo específico das agências reguladoras. Então, a gente vai estar sempre atualizando essa página. E o último bloco que nós colocamos foi, inclusive, um recado aí para o pessoal do setor privado. Com isso, eu encerro minhas falas, a minha fala, o Gustavo, agradecendo mais uma vez, agradecendo ao diretor Barra, a todos os senhores, o convite aí do Luiz também, que nós conversamos algumas semanas atrás em um evento. E estou à disposição de todos os senhores aqui na CGU para qualquer retirada de dúvida, né? Chama atenção do nosso velho mote, né? E a gente sempre chama atenção no âmbito aqui da Diretoria de Prevenção da Corrupção, que a prevenção começa em nós, né? O próprio artigo 4º da Lei de Conflito de Interesse já traz esses aspectos aí relacionados à autoprevenção. Tem uma dúvida? Os senhores têm mecanismos para isso através da Comissão de Ética da Anvisa, e depois aqui, numa sede recursal, adicional, nós aqui da Diretoria de Prevenção da Corrupção. Muito obrigado mais uma vez e estou à disposição aí, Gustavo. Muito obrigado. Muito obrigado. Foram, assim, uma grande exposição, né, desse tema tão importante, né? A gente tem algumas perguntas já compartilhadas aqui no chat, tá? A nossa colega Doriane Patrícia, da comissão, está fazendo o filtro das questões que estão sendo colocadas aqui. Eu já vou compartilhar aqui, antes de fazer qualquer comentário, uma pergunta do José Carlos Barroso Ferreira,
Você já até respondeu no seu slide, mas eu vou registrar a pergunta, tá bom? Para que os outros colegas saibam também. Ele falou assim: bom dia, seu Márcio Gonçalves, gostaria de saber se existe previsão de treinamento para conhecimento do e-agendas, caso haja, existe data para o treinamento? Então, na sua apresentação, o senhor já comentou, depois, se quiser, é só reforçar essa data do treinamento, que acho que é uma dúvida importante, né, para que todo mundo, todos os agentes públicos aqui, os servidores da Anvisa, né, os gestores aí, dirigentes, possam estar preparados, né, para atender esse cumprimento. Eu vou seguir já para as outras duas perguntas, que são, uma é também do José Carlos aí, ele fala o seguinte, a dúvida dele é, depoimento na fase investigativa deve ser inserido no e-agendas? Então, acho que essa é uma pergunta. Ele complementa assim, e também quando a audiência a particular investigado ou terceiro interessado, tá? Se ele está fazendo, eu estou entendendo que ele está num processo de uma comissão ou de um processo de investigação, e esses atendimentos, essas reuniões que acontecem no processo investigativo, essa é a pergunta. Perfeito. Só desculpa que eu não me lembrei do nome da quem fez a primeira do treinamento aí, você pode repetir? Foi o José Carlos Barroso, acho que as três perguntas foi dele, na verdade, quero até agradecer pela participação, José Carlos aí, ele tá, acho que é do Ceará, né? É isso? Se não me engano. Então, agradeço aí de longe, de Brasília, participando e acompanhando a gente aqui. Obrigado. Perfeito. Deixa eu responder primeiro a do treinamento, né, Gustavo? Só reforçando, no dia 30 de junho nós estaremos aí fechando o desenvolvimento do e-agendas. Durante os meses de junho e julho, a gente vai estar enviando uma série de questionamentos e perguntas, né, para todos os órgãos e entidades, e com certeza isso vai bater dentro da Anvisa. Perguntando aqueles aspectos, né, quais são as unidades, vocês já estão fazendo um mapeamento, já estão identificando os cargos e funções? Então, a gente espera terminar todo esse processo até o final do mês de julho. No dia 1º de agosto, se tudo estiver ok, né, a gente vai passar também o mês de julho estressando o sistema aqui internamente. No dia 1º de agosto, a gente abre o sistema. E o sistema ele vai vir carregado de um manual, ele vai vir carregado de vídeos tutoriais para os senhores percorrerem ali internamente. Durante uma fase que nós fizemos de um projeto piloto aqui também, nós abrimos para alguns agentes privados testarem também o sistema. Por quê? Porque existe a possibilidade no sistema de, na hora que eu estiver preenchendo uma informação, por exemplo, do agente privado, eu posso mandar um link para ele, e aí ele preenche essas informações e retorna para o agente público. E aí o agente público ele tem que validar. E aí, né, já me perguntaram, dá para fazer tudo pelo sistema? Dá, gente, mas assim, ainda nós vamos chegar naquele contexto antigo, né? Você vai ter que pegar um telefone, vai ter que pegar um e-mail, né? Vem cá, realmente esse é o seu telefone? Realmente são essas pessoas que vão estar no contexto? Nós sabemos da realidade que, às vezes, um agente privado, ele pede uma audiência, por exemplo, e ele traz outras pessoas, né? Isso pode ser atualizado posteriormente. Ele também vem num contexto de reunião e muda para uma audiência. Ou aquele agente privado, ou até um agente político, ele marca uma reunião dizendo que ele vai acompanhar um agente privado e o agente político, por exemplo, parlamentar, não aparece na reunião. Só aparece lá o agente privado. Então, existe uma série de situações que nós já mapeamos aqui e que os senhores vão estar podendo exercitar isso de agosto, então vamos contar aí, né? Agosto, setembro, basicamente, né, 2 meses de treinamento, num ambiente de treinamento, e a gente vai estar aqui mapeando, né, vendo os principais problemas do sistema, conversando com as unidades de integridade, comissões de ética, né, para tentar sentir um pouco do clima, né, pós 9 de outubro. Então, acho que essas eram as datas. Eu acho que todas as perguntas aí referentes a ele, pelo que eu entendi, era durante a fase de depoimento, né, da fase investigatória, né, a outra também tem a ver com isso, né, pelo que eu captei. Se isso é considerado ou não uma representação privada de interesse. E aí eu estou aqui com um decreto aberto, se ele puder, José Carlos, né? Existe aí artigo 5º, parágrafo 1º, inciso 3º. Toda prática de atos no âmbito de processos judiciais ou administrativos, na forma estabelecida na legislação processual,
não é considerado uma representação privada de interesse. Então, isso para nós, já tipificado aqui no decreto, não é. Isso é caracterizado se ele está, por exemplo, no âmbito de um depoimento, de uma fase investigatória, né? Para mim, ele está exercendo ali atos no âmbito de determinados processos. E aí isso pode ser caracterizado com uma reunião, como vocês viram lá. Uma reunião, o que, que é? Um agente público juntamente com um agente privado e que não há representação privada de interesse. Então, eu imagino que deva ser isso que ele perguntou, viu, Gustavo? Pelo que captei bem rápido aqui. Ok, muito obrigado. Ele está até comentando aqui, ele falou assim, eu sou mesmo cearense e faço parte lá da Comissão de Ética da Comissão de Valores Imobiliários do Rio de Janeiro, lá da CVM do Rio de Janeiro. Terra boa. Isso aí. Bom, não sei se ainda tem, eu vou aguardar para ver se chega mais alguma outra pergunta aqui, mas eu vou fazendo um agradecimento especial aí, Márcio, muito obrigado pela ampla, né, detalhamento aí desse decreto novo. É algo que vem, né, para somar na questão da prevenção, né, da questão da preservação da integridade, algo que protege o servidor público, os agentes públicos, né, algo que protege os setores privados. Eu acho que um ponto bem importante é que esse avanço que vem ocorrendo da legislação, da transparência, ele vem no sentido de conquistar cada vez mais e fortalecer a confiança da sociedade nas instituições, né, e o nosso compromisso com essa questão. Então, eu queria destacar, inclusive, né, que os dois valores institucionais que estão na nossa estratégia organizacional, um deles está ligado, são vários, mas tem dois deles que são muito relacionados a esse tema desse evento, da sua palestra. Um é a transparência e diálogo, né? Então, a transparência e diálogo, ele é um componente para uma agência reguladora, isso é fundamental, né? É fundamental pela perspectiva de que nós atuamos, né, na nossa relação com interesses privados, naturalmente. É da essência de uma agência reguladora, né, atuar nessas circunstâncias. Então, transparência é um componente fundamental, né, e a perspectiva do diálogo, porque é legítimo, como você mesmo colocou, né, que as partes interessadas elas possam interagir com o ente regulador, no sentido de buscar, inclusive, a melhor regulação para que resolver aquele determinado problema, né, para sua, inclusive, a sua efetiva implementação. Porque isso é bem importante, que todas essas medidas, essas normas, não vêm para trazer uma aversão ao contato com o privado, né? Isso é bem importante a gente reforçar, porque ele é necessário, principalmente numa atuação regulatória. Mas adotar um padrão de conduta, né, que proteja o interesse público e que dê a confiabilidade, né, de que as decisões que a agência adota, né, são em favor do interesse público e da sociedade. E que fiquem claros, né, essas questões, essas nuances colocadas. Então, eu acredito que as ferramentas, esse aprimoramento vem para justamente dar segurança para os agentes públicos e para a sociedade de que é natural que essas relações ocorram e que elas possam ocorrer com essa qualidade, né, com essa boa prática que é estabelecida aí, né? Então, acho que isso é bem importante. E são vários detalhes. Tem muita coisa para aprender ainda, Márcio, em relação a esse novo decreto. A gente, com certeza, vai estar envolvido nesses treinamentos. Temos aí um trabalho pela frente também, né, na preparação para implementação aí desse decreto. Deixa eu ver se tem algum outro comentário aqui. Teve uma outra pergunta aqui. Deixa eu ver aqui. Caso a empresa pública opte por não usar o sistema e-agenda, seu sistema próprio deve permitir o registro de tudo que o decreto informa em relação ao e-agenda? Né? Acho que essa aqui foi uma pergunta. E depois eu tenho uma outra, mas vou deixar você responder essa primeiro. Perfeito. Excelente pergunta. Vocês viram ali que a empresa pública, ela não é obrigatória, né? Não é obrigada a utilizar o e-agendas. Isso foi colocado dentro do contexto, já que existem regramentos próprios, né, dentro de uma empresa pública, dentro de uma sociedade de economia mista. Mas aí a gente faz algumas considerações acerca disso. O decreto 1889, ele regulamenta o artigo 11 da Lei de Conflito de Interesse. Se os senhores olharem o artigo 11 da Lei de Conflito de Interesse, ele mostra lá sobre a necessidade, vou até abrir aqui para não perder nada, que os agentes públicos mencionados, nos incisos 1 a 4 do artigo 2º, deverão ainda
divulgar diariamente, por meio da Rede Mundial de Computadores, sua agenda de compromissos públicos. Então, nós estamos agora na Lei de Conflito de Interesse. O Decreto 1889, ao regulamentar esse artigo 11, ele já carreia também todas aquelas regras do artigo 11 e do Decreto de Transparência de Agendas. Então, a pergunta específica é: o sistema próprio deve permitir o registro de tudo que o decreto informa em relação à agenda? Na minha concepção, sim, porque o decreto está regulamentando o artigo 11 da Lei de Conflito de Interesse, que já obriga a auto-administração daquela empresa pública a publicar a sua agenda. E aí, deixa eu só responder, Gustavo, eu acabei falando da pergunta aí do José Carlos, ele fez uma pergunta direcionada que era se... está aqui. Se deveria ser inserido no e-agendas. Lembre-se daquele slide que eu coloquei, né? Que eu caracterizei isso como uma reunião, e uma reunião deverá ser inserida no e-agendas. Passei batido aqui. Obrigado. Essa pergunta que a gente fez agora, tá? Sobre a questão aí de se o sistema, se não for usar o e-agendas, né? De usar outro sistema, foi da Valéria, lá da FINEP. Obrigado, Valéria, pela sua participação aí, pela sua contribuição. Temos aqui mais uma pergunta, essa veio anônima, tá? Diz assim: os bens de baixo valor entregues para distribuição entre os agentes públicos de um setor ou ocupante de cargos específicos podem ser considerados brindes aceitáveis? Exemplo: brindes encaminhados às diretorias ou unidades específicas ou aos diretores e gestores em gerais? Essa é a pergunta. Perfeito. Inclusive, eu acho que eu já respondi ela durante a apresentação com exemplo de outra apresentação que eu fiz. Vamos lá para as características de um brinde, né? E no vídeo aparecem essas características ou requisitos, né? Baixo valor econômico, até um terço do teto remuneratório da administração pública federal. Então, ele já colocou aí na pergunta, né? Baixo valor econômico. Segundo requisito: que ele seja distribuído de forma generalizada, como cortesia, propaganda, né? Atendendo esses dois requisitos, isso é considerado um brinde. Quando ele me coloca aí, por exemplo, distribuição entre os agentes de um setor ocupantes, ou seja, há um direcionamento para isso, aí cabe à unidade de integridade avaliar isso e verificar isso está sendo distribuído de forma generalizada ou não. Se não atender os dois requisitos, ele não pode ser considerado como um brinde, e eu vou colocar a parte dele aqui, né? Aceitável. Então, de novo, quem tem que analisar isso? A própria instituição dentro da sua gestão de riscos de integridade. Se isso é uma prática recorrente no âmbito de uma instituição, né? A instituição já sabe que existe essa situação lá dentro. Ela pode emitir algumas normas sobre isso. Né, aproveitar a própria política de gestão de riscos que o senhor já tem, o próprio programa de integridade, né, e começar a tipificar isso. Porque a gente sabe que, né, principalmente aí Natal, né, começam a chegar algumas cestas aí. Vou dizer um caso prático. Eu era diretor de TI da AGU alguns anos atrás. E todo final de ano, se chegava ali, já vinham, né, algumas empresas querendo trazer para mim caixas de vinho. Eu já berrava do lado de fora da minha sala, né? Não adianta nem entrar. E aí isso foi no primeiro ano, no segundo ano isso já não teve mais. Eu acho que vai muito também no posicionamento do agente público quanto a isso, né? De novo, né? A prevenção começa em nós, gente, né? No triângulo da fraude que nós estudamos, principalmente, né? Essa busca, né, ela é permanente, ela é contínua. Mas respondendo objetivamente essa pergunta anônima aí, eu passo a bola, na verdade, para a gestão de riscos de integridade da própria instituição, para que ela comece a olhar isso aí, se isso é um brinde ou se é um presente, né? Fora outros aspectos que a gente nem quer comentar, né? Lá tipificados no Código Penal. Excelente, Márcio. São questões bem relevantes, porque aquilo que você disse é na prática, né, no dia a dia, que a gente vai colocando esses valores, né, na sua aplicação. A norma fria, abstrata, ela tem lá a sua perspectiva, mas quando a gente vai para os casos concretos, vai ficando mais claro, né, a conduta exigida,
e assim, e como os agentes devem se portar. Isso, o seu exemplo aí, do seu caso, a gente já teve, é bem importante isso, de você ter, independente também de ter a norma explícita, né, você já adotar preventivamente determinados comportamentos. E essa questão de aprimorar cada vez mais a gestão de riscos institucionais, né, a Anvisa tem investido em elevar o nível de maturidade de gestão de riscos, utilizando o referencial metodológico do Tribunal de Contas e também usando, né, todas as boas práticas aí, a gente vem, né, cada vez mais aperfeiçoando esse nosso processo. E a integridade, com certeza, é um tema que precisa ser aprofundado, né, e olhado com todo esse cuidado. Justamente porque a gente viu nesse momento que passamos de enfrentamento à pandemia, né, a importância do trabalho da Anvisa, né, da credibilidade, a importância de ter uma agência que seja crível, confiável para toda a sociedade, né? Então, mais do que regular produtos, né, a gente, como órgão regulador sanitário, a gente está atuando na atuação da preservação de um bem público, né, que é o direito à saúde, né, o direito de proteção à saúde, e é fundamental tanto para as pessoas, para os cidadãos, como para os governos, para os políticos, para os agentes políticos que formulam, né, políticas públicas, como para as empresas, né, para o setor regulado, ter uma agência confiável. Isso é fundamental para o país. Então, acho que são aspectos bem relevantes. Tem uma última pergunta aqui, e aí a gente já está chegando próximo do nosso horário, já está extrapolando aqui, então, o interesse institucional para o recebimento de hospitalidade precisa ser confirmado previamente? Ela explica assim, em situação de missão externa de fiscalização de um contrato, por exemplo, o agente público pode aceitar alimentação ou transfer, né, oferecidos pela empresa? Também é uma pergunta que foi feita anonimamente. Ótimo, ou seja, resumindo, né, Gustavo? A pessoa está ali, está no olho do furacão, né? Ela está ali numa missão externa da fiscalização e ela se depara com aquele problema. Essa é uma boa prática que nós também temos discutido aqui internamente. Eu vou responder ali a primeira fase. O interesse precisa ser confirmado previamente? Sim. A missão externa de fiscalização, eu acho que faz parte, inclusive, de um plano sobre isso. Vocês têm aí internamente. Dentro desse contexto, desse plano, essa situação pode aparecer? Pode. Com certeza ela pode aparecer. E os senhores podem adotar mecanismos para isso. Um, por exemplo, que pode ser adotado é: me deparei com esse determinado assunto ali naquele momento. Existe um canal onde o agente público possa consultar rapidamente sobre isso? Ele possa registrar rapidamente sobre isso? É uma boa prática, né? Mas eu sempre falo sobre o gerenciamento de risco, pessoal. Se no contexto de uma missão externa de fiscalização de um contrato pode ocorrer essa situação, por que já não se faz uma pesquisa prévia sobre isso? Né? Para isso é que existe o CECI. Nós recebemos aqui, eu vou citar, né, alguns ministérios que lidam com esse tema, o MAPA, o MINFRA. Nós temos recebido, desde a edição do decreto, muitos pedidos dessa natureza. Olha, eu estou indo para uma localidade muito longe do meu local de trabalho. Posso, por exemplo, aceitar a alimentação da empresa lá no local? Por que vocês não fazem uma consulta prévia sobre isso? E aí, a comissão de ética da Anvisa, ela vai analisar, ó, existe um interesse institucional, não existe um interesse institucional, como é que isso vai ser feito? Não, nós não vamos autorizar, nós vamos conceder, por exemplo, uma meia diária, nós não vamos autorizar, nós vamos, por exemplo, conceder, estou vendo aqui transfer, né? Vamos conceder, por exemplo, uma viatura, um carro da própria Anvisa para levar ele. Então, assim, a própria administração, ela tem já que nessa análise preliminar fazer essa gestão de risco. Não pode, por exemplo, a gente se deparar com uma situação que não foi prevista anteriormente. É para isso que existe o gerenciamento de risco. Eu imagino que essa situação aqui, e ela não é própria da Anvisa, se é alguém da Anvisa que está perguntando, né? Mas isso aqui ocorre em todos os locais, em toda a administração pública. Isso não é novo para a gente. Eu imagino que não seja novo para vocês também. Então, assim, a consulta prévia ela pode ser feita antes da missão externa de fiscalização do contrato. Se isso for uma rotina dentro do órgão, o órgão pode estabelecer, inclusive, alguns requisitos, algumas características para isso. Ó, nesse caso pode, nesse caso não pode. Tá? Então, Gustavo, eu não sei se eu respondi, mas essa pergunta é excelente, porque ela é real, é do dia a dia.
E nós temos recebido diversas provocações via Ceci, que os senhores vão conhecer a mãe com o Rogério, exatamente nesse caso. Perfeito, Márcio. E assim, essas questões do dia a dia são as questões que mais geram dúvidas, né, nas pessoas. É um exemplo excelente, porque, por exemplo, a gente tem que olhar todo o contexto, né? Como você bem falou. A gente tem situações, por exemplo, se for para um local em que você tem dificuldade de transporte, isso previamente já é sinalizado do órgão, isso pode ser tratado previamente. Mas também, se é um local que tem transporte disponível, né? A pergunta que a gente tem que fazer é: por que precisar dessa situação? Isso vai gerar alguma suspeição da atuação institucional em relação àquele ente fiscalizado, aquele ente regulado? Eu acho que são as questões que a gente pode sempre questionar, né? Para tomar a melhor decisão. Então, mas tem questões bem práticas do dia a dia, e acho que a sua orientação é muito boa. E aqui a gente já tem, claro, são muitas ainda dúvidas, e que a gente vai, né, tem os canais aí para poder esclarecer, mas obrigado para todos que participaram aqui, mandaram suas perguntas, porque essa interação, esse esclarecimento e trazer esse tema à tona é fundamental para que a gente também vá desmistificando, né, algumas questões e tornando a nossa atuação mais protegida, né, e alinhada aí com o que a sociedade espera também. Então, eu devolvo a palavra a Christian, Luiz, aí, já agradecendo a todos os membros da Comissão de Ética pelo convite, por estar participando aqui com vocês, né, nesse momento. Muito obrigado. Obrigado, Gustavo. Obrigado, doutor Márcio. Excelente colocações. Muito obrigado mesmo. E agora, antes da gente partir para o encerramento do evento, eu vou chamar mais uma vez nosso colega e presidente da Cenvisa, Luiz Cruz, para ele fazer algumas considerações. Luiz, com você. Bom, pessoal, eu estou aqui muito feliz com esse evento que está acontecendo, informações e notícias extremamente importantes para todos os agentes públicos da Anvisa, né? Não vou falar das palestras, porque ela vai fazer parte do encerramento, essa fala faz parte do encerramento que a Chiara vai fazer daqui a pouco. Mas eu já agradeço de antemão as palavras super sábias dos palestrantes e que foram de grande utilidade para nós. E continuando o nosso clima de festa, eu gostaria de fazer mais uma homenagem no dia de hoje a dois grupos extremamente importantes, grupos de servidores corajosos que têm nos acompanhado no nosso dia a dia, que são os nossos representantes regionais nas unidades de portos, aeroportos, fronteiras e recintos alfandegados, que são nossos multiplicadores das nossas capacitações e nossos contatos com os servidores que estão lá nas pontas da Anvisa. E também, não poderia deixar de mencionar, os amigos da ética, que são os nossos multiplicadores, que vão levando para toda a agência, né, os nossos contatos e a nossa realidade, para também encorajar a participação, né, de todos os agentes públicos nos temas de ética que nós estamos levando para todos os agentes aqui na Anvisa. E mais uma vez, convido novamente, né, todos participem da Rede Amigos da Ética. Venham difundir esse tema junto conosco na nossa agência. Um grande abraço para vocês. Passo a palavra à Chiara para fazer o encerramento do nosso dia de hoje. Bem, também estou muito feliz, assim como o Luiz, né? A gente tem estado na gestão da Comissão de Ética da Anvisa há cerca de 3 anos juntos, e é uma satisfação muito grande contar com a participação de todos vocês aqui hoje, né? Agradeço a todos os palestrantes, os colegas da Anvisa que participaram ativamente aqui, e informo que amanhã o nosso evento continua. Juntamente com o link que foi encaminhado, nós temos também o link para o dia de amanhã, dia 20. Teremos palestras também importantes, vamos falar sobre assédio no trabalho remoto, vamos falar sobre a interação também do agente público em atividades privadas.
E quero informar também que estas palestras estarão disponibilizadas no canal da Anvisa no YouTube, tá? A partir de amanhã, ou no máximo até segunda-feira, elas estarão disponibilizadas. Nós vamos encaminhar por e-mail aos que se inscreveram, mandaram seu e-mail aqui para a gente. Lá nós temos uma playlist da Comissão de Ética da Anvisa e convidamos também todos vocês para visitarem a nossa página. E quero encerrar dizendo que esse momento é um momento de comemoração, né, de 20 anos, mas é um momento também de promoção da conduta ética dos agentes públicos. Assim sendo, eu agradeço a todos que deram a sua audiência para a gente nesse dia, estiveram aqui conosco, e convido para estarem conosco amanhã. Um abraço a todos.